Estúdio. Olá pessoal, muito boa tarde. Sejam todos bem-vindos a mais um Marminho Podcast. Esse que é o de edição número 26, e conosco, essa figura ilustre, doutor Jailson Araújo, que é advogado há 24 anos, certo? Já teve a honra e o privilégio, e acredito que seja o único até hoje, Felipe, de ter sido procurador do município por dois momentos, por dois eventos, certo? Presidente da subseção da OAB Catolé do Rocha. Espírita, há 10 anos aqui na nossa cidade e está como coordenador do Médio Piranha da Fundação Espírita Paraibana. Hoje, nosso convidado é alguém extrovertido, boêmio, pai, marido, cozinheiro, amante, bom vivante <laughs> dos, bom vinho, dos bons vinhos. Doutor Jairus, meu filho, boa tarde, seja muito bem-vindo ao Mais Menino Podcast. Boa tarde, boa tarde. Felipe, boa tarde, Marcinho, boa tarde, Rodrigo, companheiro de trabalho lá da Câmara de Vereadores, e a todos os ouvintes, todos os que estão aí assistindo através do YouTube, ouvindo, Prazer muito bom, muito grande estar aqui e estamos à disposição. Como eu disse antes, pode ficar à vontade. Ah, Só é. fazer um registro, eu esqueci também de citar aqui é secretário da Câmara Municipal de São Médio, não é isso, doutor? Procurador, legislador. vamos tem isso. cargo, viu? Cara? É, brinca. Tem mais patente que a de general. Pois Felipe, é muito general. Felipe, sim, antes de dar o boa tarde a Felipe, eu quero aproveitar e agradecer a vocês, a cada um de vocês ah, é que vem chegando. Nós já passamos a marca dos 700 inscritos no canal do YouTube, que é muito bom. E de mais... 65 mil visualizações. É né? Exato, mais de, de, de mil seguidores no, no Instagram. Então, tudo isso de forma orgânica, de um canal que tem um pouco mais de seis meses, seis completados meses agora é, é certo de forma natural para um canal do interior da Paraíba do no Nordeste então isso é muito bom isso nós só devemos a você e pedir a você que deixe o seu like compartilhe essa entrevista e você que ainda não é inscrito no canal clica lá se inscreve não custa nada mas para nós é muito importante boa tarde, com né? certeza boa tarde boa tarde a todos que estão em casa é, que estão chegando do seu trabalho agora 18 horas pouco mais de 18 horas e 18 minutos mais ou menos a gente já, eu já desejo boa noite a todos que estão aí, que estão chegando, estão, estão saindo do trabalho, querendo. Chegando em casa, já tomou banho, está é, se gente... acomodando no sofá ou, pois ou é. no quarto lá para fazer a refeição e nos assistir. Vamos, hoje vai ter de tudo na entrevista, vai ter bomba, vai ter descontração, <laughs> vai ter notícia, já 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 isso, levanta e vai embora. <laughs> boa tarde, Jailson, vou chamar assim, porque o chama doutor, assim. apesar de todo mundo só lhe chama, só lhe trata como doutor Jailson, mas... Hoje aqui é uma, é uma conversa informal, é, a gente quer, quer deixar o mais à vontade possível. Seja bem-vindo, agradeço desde já por ter aceitado a ideia de vir ao programa e vamos falar, vamos começar aí com algumas perguntas capciosas, né Marcinho? Com certeza. Eu, hoje, hoje a gente, você quer, quer iniciar Não já? Pode ficar à vontade. A gente tem uma pergunta aqui que inicia todos os, os programas, que é, a gente sempre quer saber como foi sua infância. Quem foi Jailson na porque infância? Muita gente já sabe quem é Jailson, hoje é advogado e tal, mas quem foi Jailson? Por que, que ele enveredou por esse caminho da advocacia? Já defendeu os coleguinhas quando era criança <laughs> na escola. <laughs> é, é muito interessante. Eu assistindo outros programas e a gente vê, porque encontramos pessoas que... Dentro de uma sociedade pode se destacar por seja na questão política, seja na questão religiosa, na questão da arte, que é o caso de vocês, de apresentações e empresa, no mundo empresarial. E às vezes a gente acha que foi muito fácil, ou caiu do céu, ou não teve é, esforço verdade. nenhum. Né? E quando a gente vê programas bacanas como esse, vê pessoas é, chegando ao, ao momento de realização. Seja profissional, familiar, enfim, espiritual, de todas as formas, a gente esquece muitas vezes da caminhada, né, que é chegou nice. ali, né? E minha vida, como a de, da maioria das pessoas de São Bento, não foi fácil. Foi um período de muita luta, né? Eu sou são bentense, nato, né? Já fui muitas vezes indagado. Já eu sei de São Bento, para a gente entregar um título de cidadão são bentense a você, você está aqui na <laughs> câmara. Sou de São Bento. Na verdade, eu sou de São Bento de Baixo. Né? Minha família Ixi, é, é do São Bento de Baixo. Minha mãe é Maria do Carmo, a irmã Terezinha, a irmã de Ozanira, lá do São Bento de Baixo, dos Pacamum, como, se, como mais conhecido. E meu pai também é daqui, de São Bento. Eu sou o sobrinho de Tequinha, de Negra, de Sandoval, é, não sei, de, de, de Lion Rodolfo, é. de Gilvan, da Oficina, né, de Gilberto, de Quinha. Então, assim, A família. É, é grande. É, minha família é daqui. E só que, devido à separação dos meus pais, eu tinha três anos. Minha mãe tinha outra filha já, Josaira, e estava grávida de Josi Cleide. Então, somos da minha mãe e do meu pai três filhos, apesar de que eu tenho oito irmãos e aí é por parte de pai. Minha mãe só teve esses esses três e com a separação muito difícil lá no sítio minha mãe fez de tudo, né, doméstica, lavadeira e ao fim eu fui morar em Caicó. Né? Quando ela Casa foi... do estudante. Não. Não? Não. Casa do estudante era... Aí já era mais à frente, Sim. né? <laughs> Aos sete anos de idade, minha mãe trabalhava na casa dos bancários, aqui em São Bento, como doméstica. Naquele tempo, os bancários é... Que nós chamamos de... É, as pessoas... Vamos dizer assim, todo mundo queria ser bancário do Banco do Brasil. Os e, influentes da cidade. é, há 40 anos atrás. Depois dizia que tinha o um juiz, o padre, o prefeito e o banco. gerente do banco. Tem né? até uma as rua, né? Só, só moravam só bancários. Bancário, né? Exatamente. A rua do Cli, do liderança. E né? Isso é. é, ali era a, a casa dos bancários, porque é um as cidades título. pequenas não tinham estrutura para receber os bancários que vinham de fora. E aí veio uns bancários de Caicó, morar em, em São Bento, e mãe era doméstica lá. Um deles, casado com outra pessoa que também era bancária, Valbe e Nilman, ela estava grávida de gêmeos e mãe foi morar em Caicó cuidando deles. Filho de famílias pobres, o que é que ocorre? Um, eu fui morar com minha avó paterna, minha irmã foi morar com minha avó materna, minha irmã mais nova, e sobrou a do meio, que tinha que acompanhar, né? que não tinha é. mais onde ficar. Só que em Ca... ele foi... mãe foi morar em Caicó. E em Caicó existe uma instituição para menores chamada Aldeias SOS. Vixe, que... já existia naquela época? Existia. Eu, existia. Eu pensei que era recente. Não, as Aldeias SOS foi criada depois, Guerra... depois da Primeira Guerra Mundial na Áustria, quando ficaram muitos órfãos. Então Nossa. aí, data de 1919, 1920, Vixe. alguma coisa. Nossa, e aí, em Caicó tem desde 1981. Set... De 81, é. Desde, não, 1979. E aí, minha irmã foi morar lá, inicialmente. Morou um ano sozinha, minha irmã do meio, e depois fui eu e minha irmã. E nessa época eu tinha sete anos, nas aldeias SOS de Caicó. Mas e você aí, tinha contato com sua mãe frequentemente, ou vocês ficavam lá à parte? Sim. sim. É, como funciona as aldeias SOS? É o sistema que nós chamamos de casa-lá. Existe é. uma mãe social, ou mãe adotiva, como queira chamar. E dentro de uma casa, de um complexo, tinha nove crianças na minha época. Né? E a gente continuava tendo contato com os pais biológicos. Só que meu pai morava em São Paulo, já nessa época, e minha mãe morava em Caicó, sendo babá na casa de Clenilma e Valber, né? que hoje são praticamente meus pais também de convivência. Porque minha mãe cuidou desses meninos, que são meus irmãos gêmeos. Fabrício e Fabiano durante 17 anos, Sim, né? trabalhou lá durante 17 anos, e, e aí eu criei uma relação, só que a gente só saía, aliás, só recebia visita uma vez por mês, da minha e mãe existe? ia me visitar, o resto, todo o período era interno mesmo, com mãe Estudando, social, ah. com irmãos, e aí meus irmãos daquela época são meus irmãos que A gente cresceu junto. Mantém contato. Mantém contato, a gente tem uns encontros anuais. A minha mãe, que foi minha mãe da aldeia, continua sendo minha mãe Francisca, que eu mando um abraço, um beijo, mandei até o link para ela aqui. É, meus irmãos, minhas irmãs, Joseano, Lucinaldo, Luceni, é, continuam sendo meus irmãos, porque nós vivemos juntos dos 7 aos 18. Bastante tempo. Que tem. é quando eu saí. Então foram aí 11 anos de convivência, depois saímos e mantivemos a relação. Então, assim. A infância foi em Caicó, em São Bento, inicialmente, até os sete anos, entre o São Bento e baixo. Minha avó, minha avó morava aqui, minha avó paterna morava aqui, é, por trás do fórum, na Rua Velha, ali. Sim. Antes da Curvazinha, meu tio Giovanni tinha uma oficina é, ali na esquina, quando você é, é, vai na avenida por trás do fórum. E, e, como diz aqui o ditado popular, dobra para ir para casa é. de Manoel Lúcio, ali, que era no alto, Mesmo né? Seis, da, seis, então, seis. na esquina tinha a oficina de Tijuvan. E aí, minha avó morava ali também, em frente à Bezinha, né? É, que é, é... Acho que mãe de de, de Maric... Não, Bezinha... Isabel, é. Isabel, da, da família de... de... É, Lindinalva. Eu acho que é a tia de Lindinalva. E aí, eu fiquei entre o sítio de São Benito de Baixo e a minha avó ali, até os sete anos. Sete anos fui para Caicó... E voltei a frequentar São Bento todos os anos, que vinha visitar, ficava no São Bento de Baixo, aí lá tinha meus primos. Depois dos 18? Não, antes. Ou, durante ou, esse a, período, a, entre a 7 e 18, eu, eu vinha uma vez por ano passar férias. Aí ficava lá no São Bento de Baixo, tinha meus primos, minhas primas, né? E, e, e aí eu lembro de, dos meus primos, Neguinho, Neném e Damião, que é chamado Damião Liano. E... Que é casa, era casado, já é falecido, era casado com minha tia Terezinha, que era o ponto onde eu ficava, né? Aí tem Hilda, é, que é conhecida como Beguinha, que é a esposa de Arrochadinho, é minha prima. Yeah. F, é? filho filha da Família minha tia, grande. da tia que eu, assim, amo de coração, já é falecida também, a Osanira, que era é uma pessoa muito iluminada, e foi mais ou menos assim: entre Caicó aqui e aos 14 anos eu fui morar em Natal, porque uhum. as aldeias tinham uma casa lá para quem quisesse estudar. Lá em Natal. Em Natal. Como eu vi que minha única saída era estudar, eu não fui muito de pegar no pesado, nunca gostei. <risos> <risos> nunca gostei do trabalho pesado. O negócio Aí, eu... o caminho era o estudo, né? <laughs> eu vi assim, eu digo, rapaz, eu estudo, eu vou aqui para o trabalho pesado. Verdade. <laughs> o estudo é mais leve, né? Eu é, digo, certeza. meus filhos, eu digo, rapaz, mas assim, nesse período de 14 anos, eu fui garçom, fui macineiro. Claro. Em Natal, como Sim. estudante, né? É, fui secretário, trabalhei na maçonaria como secretário na grande loja de Natal. Estudo entre os 14 e os 18 anos. Eu comecei cedo, realmente. A... Foi, foi uma infância feliz, você considera assim? Diante foi. Diante das experiências que teve? Foi, foi. Na época era muito difícil falar sobre isso. Por quê? Porque tem o um preconceito na escola. Certo. Eu estudava na escola eu ia em Caicó. Perguntar como era? Se você estudava lá na aldeia ou ia para uma escola. E como era essa questão? Já que você só via sua mãe uma vez por mês, só via uma vez por ano. Como era o convívio enclausurado lá Sim. nesse período? A é, vivência com os demais. Para explicar como é a estrutura das aldeias, SOS, ela funciona no Castelo. Castelo é. Branco é um bairro em Caicó, as pessoas podem ver. Funciona como um condomínio fechado. Lá tem 16 casas uma quadra, uma biblioteca, uma praça, e aí nas cada uma dessas casas tinha em torno de nove crianças com uma mãe e uma tia que eram funcionárias que a gente chamava de mãe e tia porque porque elas moravam dentro da casa Cuidado, cuidando né? da gente e aí a gente estudava fora não tinha escola dentro então eu frequentava uma escola comum estadual ia para a escola de manhã voltava Havia um dormia lá e, e assim Havia, na verdade, em nós que morávamos lá, talvez um, um sentimento que, às vezes, é comum de, de estar inserido na escola de forma diferente. Por exemplo, todo mundo tinha reunião de pais e os pais estavam, os nossos não estavam, pelo menos verdade. os biológicos. É, nós é que criávamos esse sentimento, muitas vezes. Os colegas não, sabiam, conheciam as aldeias em Caicó, eu não via deles, não. Eu via mais de nós de nós realmente se... era mais o um sentimento o sentimento de estar distante da família eu diria até aquele sentimento de dizer por que é que eu não estou morando com meu pai e com minha mãe uhum. né então se era se seria vezes. sim seria mais isso só que é, é muito relativo por exemplo eu me perguntava, mas minha irmã do meio adorava morar na aldeia e é? se perguntava se quer morar com sua mãe ou aqui ela dizia aqui a minha irmã mais nova tinha mais ou menos um sentimento parecido com o meu então, assim, é, é bem relativo. Hoje eu falo disso normal e naturalmente. Mas foi uma barreira em algum tempo. Em algum tempo. Porque, assim, foi algo que lhe fez falta. Assim, na, na, na construção do, do, seu, do seu ser, digamos assim. A falta Ou não. da família? Sim. Não, não é que fez falta. Porque, como eu disse, eu vinha, eu conhecia meus tios. E você conhecia... acabou fazendo uma família maior, né? É, mas a época era só o sentimento de... Eu tinha sete anos, oito anos de não entender muito, né? de não entender muito. E aí que eu é fui normal. Que é normal. Aí eu fui crescendo e fui ver as vantagens. Por exemplo, as aldeias me proporcionaram estudar inglês. Eu Foi? estudei inglês durante dez anos, entendeu? Em escolas Nossa. excepcional E Natal eu estudei nas melhores escolas também. Agora, por quê? Porque eu queria estudar. Basta, fiz cursos eu... de informática, fiz cursos de inglês. E realmente não tinha assim, oportunidade, né? É, as oportunidades é. foram me dadas e. No eu caso, eu você arranhei, fala inglês fluente? Faz. Sim, eu, eu falava, né? Porque depois de muitos Sei anos. Eu pensei ah, que ele ah, ia, ia arriscar que está fazendo anos... aulas também. Aqui. Não. Um abraço para o meu, meu teacher Weasley. <laughs> Fazer o Weasley passar vergonha aqui ao vivo. É, eu ainda, vou, eu ainda arranho, porque a gente não esquece, mas só que. Do, quando eu fazia no período assim quando você está ali no dia a dia você fala bem tal teve eu não participei mas teve algumas pessoas aldeanos que a gente chama né que moravam nas aldeias fizeram intercâmbio foram morar na Europa é, tiveram essas oportunidades eu agarrei a minha outros agarravam as deles são programas essenciais né muita ah. gente às vezes acaba criticando alguns programas sociais alguma forma que o governo às vezes encontra de dar um um, um sustenta as crianças, mas você vê que funciona hoje. Esse, na verdade, é assim? não era público, público. era privado. Sim, as era. aldeias ah, SOS é uma sabia. instituição privada a que vive de pública. contribuições. Como eu disse, ela surgiu na Áustria. Entendi. depois da Segunda Guerra, por causa da, da Primeira Guerra, por causa de muitos órfãos. E aí, a Europa, lógico, naquela época era muito mais rica do que era hoje, e aí, devido àqueles. Espalhou-se. Espalhou-se. Atendeu os órfãos das duas guerras, depois espalhou-se para a África, porque o programa deu certo, foi para a África e depois chegou na na América do Sul. Só que aí é totalmente é privado. Hoje o poder público é, participa, tem algumas parcerias em Caicó com as aldeias, em João Pessoa tinha as aldeias, em Salvador tinha aldeia, em Natal tinha aldeia. Todo local hoje diminuiu, poderiam. hoje praticamente. É, não existe, porque o brasileiro não tem ainda essa cultura de doar para instituições privadas. Né? Já nós não, nós não, não, não temos esse hábito. Eram contribuições praticamente internacionais que, com as crises mundiais, foram diminuindo e hoje ela está bem mais enxuta. Ainda tem? Tem, mas bem mais enxuta do que como era. Pelo contrário, infelizmente, só fazendo um parênteses aqui, você falou a questão de, de doar. É, as enchentes foi em Petrópolis, foi, que teve recentemente. Eu sei que houve as enchentes. Mas... Simplesmente as pessoas superfaturaram os produtos de vender lá. A água triplicou de preço, quer dizer, Sim, no, infelizmente momento, também no é... momento de dificuldade, onde você vê é, catástrofe em qualquer lugar do planeta, onde as pessoas se solidarizam, se doam, trabalham e vão. Aqui a gente vê, infelizmente, o contrário. A maioria quer aproveitar o é. um momento e tirar vantagem. Exatamente. Aí morou quanto tempo em Natal, quando foi pra lá nos 14? Rapaz, eu, eu fui aos 14, terminei o ensino médio, aí fiz o vestibular de engenharia civil. Queria Isso ser com engenheiro. quantos anos? Com 18 <laughs> anos. Terminei dentro da... Eu cheguei em Caicó já um pouquinho atrasado, na faixa, com 7 anos, né? Fui fazer o, o primeiro ano, então terminei aí com 17 para 18. Fiz o vestibular de engenharia, não passei no meu primeiro. Essa época eu... Estava saindo das aldeias, fui trabalhar nos correios como atendente, não Natal. é, não concursado naqueles correios que nós chamamos de franquias. E aí trabalhei, fazia cursinho e trabalhava nos correios. Nesse período, como eu disse, minha mãe era babá durante 17 anos e eu ia para lá no final de semana e cria uma relação muito boa com Valber e clé -Nilma. E caso... e eles já estavam tinham saído de Caicó e tinham sido transferido para Natal, ah, não não, morava não, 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 não. em Natal. E aí chegou um ponto, eu trabalhando e estudando. É, Clé disse: Ó, oh, se você quiser sair do trabalho para só estudar para o vestibular, venha. Porque Glauber, que é o meu irmão de coração, manda um abraço para ele. É, é da mesma faixa de idade que eu e a gente foi criado muito junto. E ele fazia a época estudando para fazer o vestibular de medicina. E aí eu mudei, disse: Eu vou estudar para fazer direito. Foi. E aí começamos a fazer cursinho juntos. Né? E, e depois aí eu do deixei. Vestibular, depois do o primeiro de vestibular? É, do eu vestibular. Eu trabalhava e estudava e não conseguia. Ah. Aí, aí ele só, oh, se você quiser parar de trabalhar e vir morar com a gente, você vem e faz só cursinho. Que aí são as oportunidades que a vida dá. Se e é, aí eu agarrei. Você era um jovem quieto. Tipo, você não era muito não, de farra de. Não, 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 de, não bebia, né? De dar época. despesas Não bebia, assim. não namorava, não, só estudava <laughs> e trabalhava. <laughs> é difícil, não é? um foco grande. <laughs> É, mas cidade grande é mais difícil do que a que a gente vê aqui. Por exemplo, eu tenho um filho de 18 anos, ele não dirige ainda. Por quê? Porque na capital você só pode dirigir depois com uma de. né? Em São Bento, com 14 anos, é. a gente vê <laughs> tá ali, todo mundo. Tá é. Apesar de não pau. ser exemplo, mas é uma é. coisa que é comum, cultural. É, é. Que é. é, então, assim, ele agora que começou. O a autoescola, que completou 18 anos em fevereiro, comanda a lei. Completou 18 anos, vai fazer, fazer a, bem fazer, fazer autoescola, tirar a habilitação, aí sim vai poder dirigir. Então era quieto, era <laughs> quieto mesmo, realmente bem vergonhado, pacato, quieto. Se me chamasse para. Ei, vem aqui, eu chorava. Então assim. <laughs> Totalmente <laughs> diferente de hoje. <laughs> Ainda vendeu deu um ano. É. Aí foi pra lá, estudou, do meio você optou por, por, por direito, direito, no meio do, do é. cursinho. Eu passei, é, a época eu passei, eu fiz vestibular, que era a época que era vestibular, fiz em Natal, e Mossoró e em Souza. Passei em Mossoró e Souza, é, Mossoró era estadual, Souza era federal. O STG, né? É, o, na época era o FPB. E em Natal eu fiquei na suplência. E aí eu todas não... pra Direito? Sim, todas pra Direito. E aí, eu não eu optei por fazer para Souza. Foi quando eu, eu fi, comecei a fazer em 95, passei no vestibular em 94, é, já aí com 19 para 20 anos, né? Bem jovem. E, e aí, é, e aí eu comecei para Souza. Só que eu não sabia nem onde era Souza. Eu pensei que vinha morar em São Bento, porque frequentava. Achou que era pertinho. É, a casa dos meus tios, né? Tia Quinha, é, Tequinha, enfim, tia Terezinha, são os tios que eu era o mais próximo. Só que naquela época não tinha como hoje, tem que ter um carro que vai lá e volta. Então eu fui morar em Souza e comecei a frequentar São Bento. Né? E aí fiz boas amizades naquela época. É, morava uns blocos lá. lá eu morava, eu dividia um, um quarto, né? Um, um quartozinho pequeno, e um banheiro, eu e um colega que passamos o curso todo junto que conheci em no Natal? primeiro não em Souza não, ele era baiano, um era baiano era baiano da Maria. minha sala eu conhe... de Juazeiro na Bahia conheci no primeiro dia de aula ele conversando e eu e a gente não tinha onde morar e saímos procurando junto onde morar e aí encontramos um quarto e dividimos durante a faculdade toda quatro anos e meio ficamos Bacana. dividindo nenhum juntos. momento você teve dúvida de que aquele curso ali seria seu que você seu destino queria. era o que você queria mesmo N não eu assim na verdade na verdade eu eu quando quis fazer engenharia eu até hoje eu gosto muito da parte da engenharia eu pensava em fazer engenharia porque talvez fosse uma profissão bonita vamos dizer assim construir coisas e aí direito durante o cursinho que eu comecei a fazer no ano seguinte eu pensei em fazer direito por questão financeira ah, direito é um curso que a pessoa vai ganhar dinheiro. Todo mundo pensa logo isso. Estou é, eu 24 é, anos é. depois e não ganhei esse dinheiro ainda. <laughs> não é todo mundo pensa isso. E aí. numa época que você pegou, numa época, por exemplo, para São Bento, eu acredito que tinha pouquíssimos advogados sim, sim, da sim. cidade formados na época, não era? Sim. Aí você. você... Formou-se em direito lá em Souza Sim. e veio atuar aqui ou Vim. foi direto Vim. já? Direto, como eu disse, quando eu fui para Souza eu vinha muito a São Bento, então aí comecei a, por exemplo, a brincar os blocos de carnaval, a participar da Ordem Molay, que eu já tinha entrado lá em Natal aos 14 anos, quando eu fui morar em Natal, é, comecei a fazer parte da Ordem moleque e quando iniciou em São Bento. A Ordem Molina. também de participei. Lá em Natal. Natal, um capítulo Reis Magos, em 89, mais ou menos, 90, faz tempo demais que eu não é. lembro. uns 30 anos. É, e aí, e aí comecei as amizades aqui, como se o junto que é meu amigo desde essa época, os meninos que. O, é, Glauber, Glauco, o lado do Otomar e Euclides, que são amigos desse ano. Um abraço pro meu amigo Enio Marraia. Enio, que são todos dessa época, que aí é, nós tanto participávamos dos blocos de carnaval junto à época comiquete, Me pegue se quiser, que era um era São Bento tinha um carnaval é. muito bom. é, né? é fazer 97 é, era 95, era pra... 6, 7, exatamente, é. foi isso aí. É. E aí foram amizades muito boas que aí agregou a, a questão da ordem de mole e hoje são os amigos que me acompanham desde então. Tantos outros nomes, eu apenas citei os para não alongar, mas aí que são meus amigos fiéis e leais até hoje, que foram estudar fora em João Pessoa e eu continuava indo para lá e vindo e até hoje estamos. Cê, você começou é, a trabalhar com, com alguém daqui ou você já iniciou logo com seu escritório? Rapaz, foi, foi bem interessante começo? o começo. O começo da advocacia, é, eu me formei em 99 e aí. Minha primeira esposa eu conheci na faculdade, ela se formou um ano antes é que Sona. eu, é de Natal. E aí ela veio comigo para cá para São Bento. Antes de me informar, eu já Cidade não tinha advogado, você andava aqui, aí já começava aquele, aquelas orientações, é isso aqui, isso aqui, aí eu comecei, mesmo estudante, eu já fazia alguns pedidos para presos, por exemplo. Um preso que tinha direito a uma visita, aí a mulher engravidou, ele queria ter três visitas, aí eu já começava a fazer Você não tinha medo não. de. de... Che não já nessa não, área né? eu porque sempre são fui Bente... determinado quanto a isso sempre fui destrimido. são Bente sempre foi um, uma cidade com muita é, movimentação na área policial né isso. de de preso e tal e você um iniciante na época Sim, não, não não dava medo não não pelo contrário me estimulou porque tinha realmente muita procura e eu enveredei para o lado da advocacia criminal né? desde o início desde capitou... o início antes mesmo de antes concluir? mesmo de me informar eu já tinha clientes já da mil. área criminal inclusive porque é, Glaus, que era minha primeira esposa, ela se formou um ano antes, então ela assinava por mim. Só que eu fazia tudo, era eu que ia pra audiência, ela ia lá só porque disse, eu sou advogada, ela tava lá para assinar, porque ela não gostava dessa área. E também dei aula no Liderança, né? É, que manda um abraço para dona Maria, que é, desde aquela época já estava lá. Glaus foi dar aula no Semo Júnior, e tanto eu como ela fomos dar aula também no Dr. Jacques, né? É, foi uma época que eu me lembro, eu tenho na mente. Tanto com sua esposa, eu acho que você já foi substituto na sala da gente. Talvez tá mas assim, não se lembre. Porque a gente não. foi colega do Dr. Jardim também. Sim. Foi entre o ano de 99 e 2003. 2003, 2004. Ali, a gente na, chegada. na sexta. A gente é. começou em 2002. Na Já era quinta, o terror da é, sala. É, quinta, seis, sexta, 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 dois Os dois. E aquela época eu também fiz o concurso né do município do ano de 2000. Passei. Que era para a Câmara? Pra, não, para professor. Sim, Sou efetivo professor do município. Yeah, acredito. É, só que assim com a atividade profissional da advocacia. É, e aí, a lei permite que você fique à disposição de outro órgão, né? Por exemplo, é, ah, dá, dá, você, você, você é, é fiscal de tributos, aí você pode ficar em outra. Ah, uh, a cedido a outro órgão. Eu sou da Secretaria de Educação e fico cedido na parte jurídica da Secretaria de Educação. Ah. Fiquei muitos anos para poder nunca quis é, ser só professor não Você... não é porque eu era advogado na verdade eu sou advogado de, e nem pro, de quis formação ser professor universitário nessa área olhe por incrível que pareça é, hoje eu gosto mas a época eu me dedicava exclusivamente à advocacia criminal eu gostava ainda gosto demais tipo eu conheço todas as fronteiras do Brasil porque as pessoas daqui vão vender redes e às vezes caem então, em alguns problemas então a profissão de advogado criminalista me deu a oportunidade de conhecer o Brasil todo, igual os redeiros que saem daqui e conhecem o Brasil todo. Que então aí o pessoal ligava. Aconteceu já... isso. Então eu não, naquela época eu tinha muito gás. Então eu saía daqui essa hora, a pessoa ligou, eu saía daqui e ia para Maranhão, rodava a noite você chegava dirigindo. lá, sem saber nem como ia sei lá, você chegava lá. Sem saber, o cara ligado, eu tô, eu tô aqui fui preso. Aonde <laughs> é? Tal canto? aí que eu chego já. Saía, Você dirigindo. Eu Caramba. ia. Normalmente tinha uma pessoa que dirigia comigo é, quando tinha essas questões. Ou ia um amigo. Ou uma própria pessoa que, é que eu contratava para ir dirigindo. Né? Eu nunca ia só. Sempre tinha alguém que ia dirigindo comigo. Normalmente eram os amigos, que também às vezes não estavam trabalhando, eram novos. E aí, por aventura, e ia junto. Por aventura, ia junto. né? Então, assim. É... Minas Gerais já foi de carro, já fui de carro para Goiânia, já foi de carro ah, para o Pará, pro Maranhão, pro Piauí, pra Bahia. Gosta, viu? Então, assim. Já aconteceu é... de você ir uma viagem bem longa, chegar lá e não conseguir cumprir, tipo, tirar a pessoa ou. Já, já. Isso é normal, só que é o início de um processo. Você chega, vai tomar pé do que está acontecendo, vai fazer a parte inicial, e se for grave, você não vai soltar, mas você vai. Vamos dizer assim, fazer com que garanta os direitos iniciais. E aí você prepara o terreno para um, um, um pedido futuro que ele possa ser atendido. Né? Advogado não faz milagre, advogado vai conforme está lá na lei. Então, é, teve um, um, um bom tempo que eu estava fazendo esse tipo de trabalho e passar muito pouco tempo em São Bento, até que você vai cansando, vai surgindo novos advogados, você vai passando, mas já teve, é, não só de não soltar, mas é, teve um, eu lembro bem, eu acho que foi eu e o doutor Alex Soares, que viajamos já, ele estava no escritório como estagiário, e a gente saiu daqui para Caxias, de de ela, sim, saiu para Caxias, no Maranhão, tipo, a audiência é amanhã, eu liguei hoje, a audiência, tá tudo certo, tá? Então vamos sair daqui à tarde Xuxa. pra chegar lá. Aí chego lá e diz: Não, não tem, que o juiz adoeceu. Não acredito. <laughs> aí você viajou 1.200 quilômetros, aí 1... volta. 24 horas viajando. É, aconteceu muito. Saí daqui para Minas Gerais pra chegar lá e chega lá pra. É, enfim. Fazer algum ato processual e não dá certo Rapaz. e volta. Mas é ônus da profissão, tem pessoas que daqui para viajar, para é vender rede, chega num canto, tá lá, passa 30 dias chovendo e você não sai de é, casa. É e, e às vezes, certinho que vai vender na cidade, eles colocam alguma regra, proibição, e a pessoa tem que sair. Exatamente, exatamente. É então, assim, eu sempre encarei a profissão de advogado com muitos desafios. E não reclamo. Não reclamo dos desafios, porque os desafios e as dificuldades é que nos tornam mais fortes, é onde a gente procura outras situações, onde a gente procura outras saídas e faz com que. Ao final você tem o um êxito no que você se propõe. é assim que funciona. É, acaba que seu nome vai viajando, digamos assim, o boca a boca. Isso. O pessoal vai dizer, não, chama Jair, topa Exatamente. tudo. É um cara que é. vai defender e vai até o fim. Até tem reclamação de você, não é muito de rede social, <laughs> hoje todo mundo é redes sociais, tal, tal, disso. o meu é de boca a boca. Quem quiser é. vir, já vem. Quem não quiser, é, não vem. Já tá não feito, adianta. Já tá feito o é, Há 24 não. anos no mercado, não, não né? Não adianta, não. Já aconteceu, assim, de você rejeitar algum caso? É, é uma dúvida que, que, que quem é leigo tem. Todo mundo tem direito à defesa, é isso, na, na visão da, da justiça, seja qual for o crime. Sim. Você já, já chegou a rejeitar algum caso por você, é, tipo assim, achar que foi muito cruel o que aconteceu? Ou achar que a pessoa realmente não tinha defesa, não conseguiria. Isso, isso Felipe, é algo que todo advogado criminalista é indagado. Nós, advogados criminalistas, ou qualquer advogado, ele não defende pessoas nem personalidades. Ele defende direitos. É. Toda pessoa tem direito ao que está lá, relacionado na Constituição e nas leis. E aí, quando a gente imagina que alguém comete um crime grave é, e você é acionado para defendê-lo, você tem que ter, acima de tudo, um olhar que você irá fazer o seu trabalho não para defender a criminalidade ou o crime que ele cometeu, mas sim para assegurar a ele que os direitos adquiridos não por ele, por todos nós da brasileiros, através da Constituição sejam respeitados. E aí quais são esses direitos que a Constituição que a Constituição prevê? Você ter o acompanhamento da família, você ter o acompanhamento do advogado, você ter direito ao contraditório, que isso é fazer uma defesa, é o mínimo. Você ter direito à presunção da inocência, ah, mas ela, ela confessa, ele confessou. Mas ele tem direito a ainda a fazer a amplitude de sua defesa. E aí, se nós criminalistas formos olhar o crime, nós não vamos defender direitos. É isso aí que nós vamos que de a gente defender. Criminalidade ou criminosos. Então eu sempre fui envolvido no sentimento de que eu vou defender a lei. E quando eu defendo a lei, aí eu estou defendendo todos. Porque nós dizemos: ah, uma pessoa adentrou na casa de. A polícia foi lá na casa de fulano e encontrou um material ilícito, armas, drogas, não sei o quê, e levou preso. Aí a primeira pergunta: tinha mandado para isso? Não, não tinha, mas nós encontramos as coisas erradas. É, e se entrar mandato, na sua? Né? Verdade. Aí não Ah, mas eu não encontrei nada. Mas a casa é inviolável. A casa é inviolável não é para o criminoso, não. É para mim, para você e para criminoso. No caso, então pra... eu defendo que. É o bem. Mantenha-se a regra, porque se nós permitirmos, por exemplo, que adentrem as casas sem mandatos, eu não estou permitindo que adentrem apenas a, nas casas que tem ilícito. Eu estou isso permitindo em que entrem todas. No caso para um policial, para haver uma operação policial, mesmo mesmo chegando lá e deflagrando tudo isso, ele só pode entrar com mandado. É isso? A casa é inviolável. A casa é inviolável. O seu lá é inviolável. O meu é inviolável. Para se adentrar tem que ter mandado. Tem exceções como em estado de necessidade, está tendo é, tá tendo lá dentro um risco, por exemplo, no incêndio. Um incêndio. A às polícia vezes. entra, a, um sequer, o bombeiro um, entra para. Um sequestro onde você está. E em casos de flagrante. Aí é onde há a grande questão. Mas eu entrei, tinha droga e tinha arma, então é um flagrante. É mais, mas aí como é que você, você sabe? sabe? É, é você mas sabia? você sabia. Eu, não é porque eu desconfio dele. É. Entendeu? É de... Mas ele pode desconfiar de mim. De qualquer Pode um. desconfiar é de Marcinho. É. Aí entrou na Marcinho e disse. Não, eu não encontrei nada. Sim, mas assim teve um nome na rua que a polícia foi lá e não, entrou. É isso, que dizer, verdade, o problema é, se fosse assim, ao Bel Prazer, ah, eu tô sofrendo isso de sair entrando assim a torta e direita, é complicado. Daí né? a importância do trabalho do advogado quando ele defende direitos. Em todas as esferas, em toda, em todos... em todas todos as situações. Caros. Que nervoso. É. Não vão no... entrar lá, não, não se preocupe, não. Não, Felipe, que não entram. Não. Não, é não, porque eu tô, tô lembrando, é, é, aconteceu um caso <laughs> parecido em São Bento esses dias, o, nossa amiga Dailton. Quebraram até a porta da casa dele. Felizmente, ele não sei o que foi e que fim levou. A pessoa não vai entrar em detalhes. Mas não era para ele. Era numa casa vizinha. E acabaram entrando na dele. E aí, hoje, com a velocidade da informação das redes sociais, aí sai alguém tá com um curioso lá fora, filma, tira uma foto aí e diz... É... A polícia... Até a pessoa se explicar. É que é difícil. Agora, se há, como hoje a lei diz, se há o cuidado da polícia... De fazer a investigação, de fotografar a residência, de identificar os moradores. De pedir pedir a, ao juiz, ao judiciário, autorização para entrar, preparar a equipe e entrar, aí, não, aí é corre, não corre o erro de errar. Pode ser que não encontre nada, porque a investigação é para isso. Mas está o quê? Seguindo os trâmites legais. O, o, o que eu tava me referindo também é a questão de que você, como ser humano, você tem sentimentos, né? Você é uma pessoa que muita gente pode julgar, ah, mas é frio, ah, mas não, não, não vai. Mas já aconteceu de você se, se sensibilizar, não não que seja só casos que você defenda, mas algum caso que você vê. Vou, dar, vou citar um exemplo aqui a nível nacional, por exemplo, um que foi muito reconhecido, que foi o da Suzanne von Richthofen. Sim. Você, como advogado, seria... É, como é que você se colocaria se fosse chegasse assim, Jaios, Você vai defender ela? Com a melhor defesa possível. Você merece de todo modo. Com a melhor defesa. Eu já tive casos parecidos e fiz o meu trabalho. Que também a, o popular acaba influenciando, né? A, claro. a, a visão do povo que claro. o povo ah, claro. já demoniza. Claro. Já. Nós vamos nós vamos dizer que um médico vai deixar de atender um. um a mesma pessoa, Suzanne Van Ristoff, em caso dela ter sido, por exemplo, atropelada? Claro que não, né? Tem que... O médico deixaria de atendê-la? Até pelo juramento que faz, né? São. É, nós é que temos o hábito de trazer trazer um estereotipo <laughs> né, de que é, julgamos antecipadamente. Ela foi condenada e nem por isso ela deixou de ter bons advogados foi condenada. Foi, eu achei isso interessante. Mas porque... você acha que ela foi condenada? Realmente, por, na sua análise enquanto advogado, realmente era um caso que não tinha como assim, tipo, de não ser condenado. Ou você acha que foi mais condenado pelo pela mídia? Pela mídia, pelo clamor popular. É muito difícil para o advogado quando os casos são de repercussão. É, a lei diz que o magistrado, o juiz, ele tem que ter imparcialidade. Só que com a velocidade das informações e a As, pressão popular. E a pressão popular chega aos juiz, que são pessoas humanas, comuns como nós. Então, assim, fica muito difícil para eles um julgamento sem nenhum conhecimento. Porque o ideal é que a pessoa isenta não tenha conhecimento externo do processo. Né? Há um ditado tá que diz que né? o, o que não está nos autos não está no mundo do direito. Ou seja... Ele tem que julgar com base no que está no processo. Mas o cara liga a televisão e está lá no noticiário. Aí está lá a perícia que foi feita, não sei quem foi feito, uma reconstituição, aí um monte de especialista dizendo uma coisa e outra. Ele vai ser influenciado. Mas todos os dias ocorrem casos de condenações, independente de ser casos famosos ou não. O advogado ele defende o direito. Defende o direito. E o direito não, é, não quer dizer inocência quer dizer, é o, da o que está lá dentro da lei. Né? Como eu disse, tem tem muitas pessoas que confessam o crime, dizem em detalhe e, e ainda tem intimamente o desejo de cumprir e pagar pelo que fez. Sem nenhuma dificuldade. E aí, associar a lei brasileira, ela tem o sistema de penas progressivas, em que a pessoa começa fechado, vai para o semiaberto, para aberto, depois vai para o livramento condicional, tudo acompanhado para, ao final, ele poder estar de volta. Você acha funciona justo... bacana no Brasil não mas é a lei era isso que ele vai estar <laughs> tá. você acha justa a forma que é que é acho, feito acho acho a o quantidade sistema... de anos acho o sistema progress... progressivo do Brasil muito bacana o problema é que não funciona e aí causa muitas vezes no cidadão um revolta. sentimento de revolta de impunidade por quê porque a lei diz que você vai cumprir a pena em regime fechado e aí, quando você completar nos crimes comuns, por exemplo, um sexto da pena, você vai para o regime semiaberto. O que é regime semiaberto? É numa colônia agrícola. Ah, mas o Brasil não tem colônia agrícola. Se não tem o preso, não pode ficar no prejuízo. Aí bota solto. Então, <laughs> ah, não seria? é a lei. É É, o sistema. é exatamente o, o sistema, sistema que não dá condições assim. de que seja cumprida a lei. O que você acha do Código Penal é. entrando nesse negócio, já que você falou... Do sistema em si. Nosso Código Penal de 1945, 1945. Então, assim, Você acha obsoleto? Em, em 1945, nós tínhamos uma, algo totalmente diferente da realidade de hoje. 80, é quase anos. É lógico, que tem muitas, é lógico que tem muitas novas leis, que nós chamamos leis extravagantes. Leis criadas para algo específico, como é, a lei do desarmamento, a lei, da, a lei Maria da Penha... Crimes virtuais. A lei, a né? lei dos crimes virtuais, a lei... É, da execução penal, é, nós temos leis do tráfico de drogas, então nós temos leis mais atuais, mas o código em si é um código antigo e aí há algumas previsões que hoje não se aplicam mais e que deveriam de fato é, serem mudadas, né? e algumas leis vêm atualizando, então nós precisamos de uma reforma grande nesse sentido mesmo já ainda nessa linha de, do código penal o que é que você acha da questão da maioridade penal maioridade penal eu acho que não é uma questão de direito é uma questão do âmbito de da sociologia da psicologia que vai dizer se as pessoas estão evoluindo ao ponto de ficarem aptas a responder pelos seus próprios atos não somos nós juristas eu acho que precisa de um estudo social, psicológico, para dizer: ó, a pessoa de 16 anos de hoje não é a mesma de 16 anos ah, de 1945, é. É, de 1900, de 1800. É então, assim, é lógico que o jovem de hoje, é, eu tenho filhos de desde um ano e seis meses até 23 anos. Então, eu tenho. Na minha casa, várias eu acompanho faixas. várias faixas E A gente vê essa mudança de comportamentos da sociedade, da informação, do conhecimento. Só que eu acho que precisa ser de um estudo. Não é porque há ah, um índice de crimes com maiores de. de com menores de 18 anos está muito assombroso e nós precisamos punir esse jovem. Eu acho que necessita de uma atenção maior da rede de proteção a criança e o adolescente para a educação, mais não, ou não menos. É e por que isso? Porque os países que têm minoridade não, não resolvem. É. Não resolve. Por um exemplo, exemplo a, gente, é os a gente pensa que os Estados Unidos é uma beleza, porque a gente vê nos filmes. O Brasil hoje, ele está entre dos países que tem o maior maior carceragem de indivíduos presos. Se eu não me engano, perto dos Estados Unidos e para mais um uns dois países. E aí a violência, os números não, não são muito diferentes, nem daqui nem de lá. E, na verdade, o que se precisa é uma rede de proteção. Repito, não para o criminoso, mas para as famílias. Que para comece as famílias, lá de trás. No sentido da educação, no sentido do, do, das oportunidades. Então, assim, eu sou muito no entendimento de que o Estado precisa agir. Né? O Estado precisa estar presente, porque nós somos um país jovem. Nós não podemos nos comparar com a Europa, que em história, quando estudamos, o berço é. da humanidade. Né? Nós temos o Brasil. Para quem estuda, um foi descoberto, também. como mil, se mil... diz, em 1500, nós estamos com 500 e poucos anos, é né? Um e, e aí, é. quando nós fomos só no, na, na, no calendário cristão, nós estamos a, a, a Roma, onde Jesus esteve lá em 2000, né? É. Então, assim, nós somos jovens, então temos que ter paciência conosco, temos que ter paciência com para nossos povos que as nosso coisas povo. se encaixem. É. No caso, você acha assim, que quando o povo diz, ah, se fulano e tal pode roubar, pode estuprar, estuprar, então ele pode trabalhar e pode pagar pelos seus atos. No, no caso hoje, a de hoje, você acha que é um pouco da falha do Estado e da uma condição é, é, de dignidade humana a, a esses adolescentes o... ou você acha que alguns infelizmente enveredam porque querem no mundo do crime? Os dois caminhos. Nós, nós não podemos esquecer que que a criminalidade ela ocorre todas as classes sociais. É. Não são só pessoas que são vulneráveis que cometem crimes. Né? Nós temos criminosos, você deu o exemplo lá da Suzana, que era bem criada, rica, inclusive foi com essa ânsia de, de mais riqueza que cometeu os crimes. Lógico, os números mostram que nas populações vulneráveis, nas, nas classes vulneráveis, está maior incidência. Né? Tanto é que nós vemos, por exemplo, furtos em supermercado de latras de leite. Né? Então nós não vamos achar que uma pessoa que está furtando uma lata de leite é para um uso indevido, por exemplo. Ah, você está defendendo o furto? Não, eu só estou dando o um exemplo que algumas faixas de vulnerabilidade são mais sensíveis. E diferente, uma diferente de uma Suzana que não ia furtar uma lata de leite porque ela tinha em casa. Então, assim. Mesma coisa, necessita de um amparo, de um apoio, de, um, de uma rede de proteção para isso ser diminuído. Mas a criminalidade existe em todas as classes. Não é, não é vamos dizer assim, não é patente de que é não triste, tem nada, não. Mas é verdade, não é verdade. Você falou essa questão de lata de leite. E assim, eu, eu vi alguns casos, não sei se é verídico ou não, mas vou aproveitar a oportunidade perguntar a sua opinião sobre a possibilidade eu não sei qual é o termo que eles usam não sei se é assalto útil ou alguma coisa do tipo que te Fode... de sobrevivência que te dá, dá uma certa liberdade da pessoa poder roubar até x no mercearia porque está passando necessidade não e tal sempre, existe, sempre existiu é, nas, nas jurisprudências que é as decisões dos tribunais né? o, o princípio da insignificância que chama, eu acho que é o termo que você procurava quando, na verdade, é, o, o, o bem, nós nós temos a nossa lei, ela pro, pro, protege bens. A vida é um bem. Então, a, a lei protege a vida. A liberdade é um bem. A lei protege a liberdade. Por isso que a gente está aqui falando abertamente. É. Se não tivesse a lei que nos protege da liberdade, alguém poderia dizer: você não pode fazer esse programa e você não ia fazer. Como nós já tivemos. É, a lei pro, protege o patrimônio. E aí está incluído a casa, o, o negócio, a a, o celular, é, o, o produto do supermercado. Só que, só que existem algumas decisões aí não é lei. Existem algumas decisões que, analisando o caso em concreto, diz que este aqui se encaixa no princípio da insignificância. É aquele exemplo que eu dei da lata da lata de leite. O cara é preso, porque é preso, é aberto o processo, porque é assim que funciona a lei. E aí, quando há a análise do processo, viu que ele furtou aquela lata de leite, porque tinha em casa um filho doente que precisava daquele leite. E aí, ele não tendo condições, mostrou que ele não tinha outra saída a não ser fazer aquilo. E aí, é possível que seja abatida a batida pena, é possível que seja absolvido, é possível até que seja, seja a atitude dele protegida de não ser condenado na base do princípio da insignificância. Porque o patrimônio ou bem protegido, era lá 12 reais, por exemplo, uma lata de leite, né? E a necessidade dele era maior, que era proteger a a vida do filho dele que estava passando necessidade. Vai ser então, analisado se, isso aí. Vai ser analisado esses parâmetros. Mas ele vai responder, ele vai ser preso, ele vai é, sair da prisão, porque o crime é considerado pequeno, vai responder e ao final ele pode. Eu, como um advogado, já eu, inclusive utilizei essa tese em crimes financeiros, por exemplo, porque há uma, há, há uma resolução da Receita que, os, que, que até 20 mil reais não deve se cobrar, porque. É, você você Dá vai. que federal? Sim, é, no, quando você há uma sonegação de até 20 mil reais, Sim. o Estado não. não, A União não é para executar, porque o custo da execução sai mais caro claro. do que o próprio recebimento. E aí a jurisprudência entende que se o dono do dinheiro diz que não é para cobrar, então não há crime. Então, se enquadra dentro do princípio da insignificância. Então é relativo. Eu dei o um exemplo de uma lata de leite, mas estou tô dando, tô dando um. Um exemplo de... Estou dando um exemplo de, de outra forma de aplicar Pronto, o princípio. Pronto, mas baseado nisso aí, no sistema carcerário que nós temos hoje, onde a maioria dos presos e presas é, são homens e mulheres negras, e que eu vi recentemente uma decisão, que eu não sei se foi de um menos ou foi Alexandre de Moraes, no supremo, determinou que uma mulher que tinha furtado ovos no supermercado, ela deveria continuar presa por isso você acha que é preço de hoje infelizmente o, o sistema jurídico brasileiro ele ainda é racista é, lem, lembrando, que eu, <laughs> lembrando que os sistemas são compostos por nós são compostos por nós né? são, são compostos por nós. É, não, nós não temos ainda decisões maquinais a, a inteligência artificial está aí está tendo muita coisa nesse chat sentido GPST. é exatamente Mas tudo chat o que GP... é feito é vem da cabeça da gente tem que tem que vir da gente então o sistema o sistema é composto por nós se existe o racismo se existe o preconceito é a da so sociedade é. que compõe os tribunais da sociedade que compõe os órgãos e inclusive, inclusive, é um debate atual né É um debate atual sobre a questão dessa é, criminalização por conta da cor, por conta do gênero, né? por conta da condição Verdade. social, mas não são não são o, o não são o, não é o aparato do estado, o aparato estatal, são as pessoas que fazem. O judiciário, no caso do seu exemplo, que trazem algumas decisões nesse sentido. E a sociedade né? em si também. E a sociedade, sim, mas há um combate muito incisivo atualmente sobre isso. Inclusive no STF está no havendo uma decisão que não foi concluída, porque está com vistas ao ministro de Mendes, se eu não me engano, sobre o perfilamento racial. O que é isso, perfilamento racial? É aquele negro que vai passando na rua e a polícia tem que fazer abordagem tem que dar o famoso baculejo. Aqui nós não vemos isso porque é o um interior, as pessoas conhecem, mas nas capitais, isso Conta é muito isso comum. Mundo. À noite, um negro desceu do ônibus e vai caminhando e a polícia vai para ali e manda encostar muitas na pra... vezes até de forma arbitrária. E, em, em tese palavras... seria, em, em tese é arbitrária, porque e invadir, o que a lei diz? A lei diz que o identificado civilmente não precisa ser identificado criminalmente. Então, se você para documento, você só precisa olhar o documento da pessoa. As viaturas, elas têm sistema que quem aqui não parou na PRF, ele pega o seu documento, vai lá dentro e chega e diz: você tem um negócio em aberto aqui. Então, assim, não é preciso esse tipo de abordagem. E está sendo discutido na justiça isso. O quanto se criminaliza por ser negro, o pobre, se, nordestino. O quanto se criminaliza por ser mulher, por ser pobre, por ser nordestino. Por né? homossexual. Homo. E, a, e aí é uma, é uma questão que as pessoas vão. Vão dizer, ah, estão querendo que todo mundo agora seja diferente, que tenha mais vantagem, que não tenha. Mas são lutas de classe que existem na humanidade desde que nos entendemos é. como seres cê humanos. Você até falou do exemplo dos Estados Unidos, uh, o exemplo daquele Floyd, é, é. esqueci o, nome, Floyd. o primeiro nome. O é, George Floyd, é. que foi um, um negro, negro abordado de forma truculenta e a polícia acabou se excedendo Isso, e matou. E não precisa nem ir. Nos Estados Unidos, mas, nós tivemos. Mas eu digo assim, que tem a, a PRF, Constituição PRF, perfeita. O cara simplesmente jogaram ele no, no camburão, jogaram o, o spray lá, o alguma primeiro... coisa, e ele morreu asfixiado. Exato. E aí, né? O sistema carcerário brasileiro. Isso é triste. Né? Isso, e esses exemplos que você deu dos Estados Unidos, você deu daqui, eles sempre ocorreram. Só que hoje. Hoje a gente está internet, medido, no, e mediano, né? É... Tem uma fiscalização do povo, tem uma fiscalização geral. É, então, Verdade. assim, a pessoa tá ali e tem alguém filmando, ou tem uma câmera filmando. Então, e assim, hoje né? até em alguns locais no Brasil tá se, se fazendo isso, é, a câmera na roupa do policial é, é obrigatório. Nos Paraíba Estados Unidos, vai começar. Vai já E Sim. que, parece, se eu não me engano, no último é, tu vai levantamento de coisa. tinha diminuído a, é, em 33%. É, abordagem devidas. Até, serve até para proteger o policial e comprovar que ele não sente é inocente alguma coisa. É. O sistema carcerado superlotado, deficitário. Você acha que é um sistema adequado? Mas infelizmente está lotado ou deveria mudar? É, é outro ponto de debate porque nos estudos o 48% dos presos no Brasil eles são presos provisórios. O que é preso provisório? Aguardando é aquele que está aguardando um julgamento. Só que o julgamento no Brasil demora muito e o cara está preso. Ou seja, está superlotando o sistema carcerário. Com pessoas presas que não deveriam estar lá, pelo menos em tese. Tomando vaga de outras pessoas que acabam cometendo crimes mais graves, de certa ou, forma. ou inchando uma estrutura que aí você não consegue cumprir a lei. Você e tem... o cara sai mais cedo, já que você não tem estrutura para. Quando manter... sai, às vezes, às vezes vai ficando lá morfando também. É... Aguardando o julgamento de cinco anos, de Exatamente. quatro anos. Hoje em dia as decisões têm sido mais no sentido de esses exageros não ocorrerem. Mas tem casos de dois anos, três anos, que a pessoa está aguardando um julgamento sem. E fica junto Mas com os outros. Ficam juntos, porque infelizmente é como ele disse, o sistema não não ajuda. Não ajuda. Nosso aqui, o presídio de Catolé do Rocha é para 160 presos. É um dos melhores presídios. A estrutura, de fato, está é, dentro. Há as visitações, há, há um atendimento, os, os, os agentes são corteses, eles fazem. O trabalho. o trabalho como é para ser, só que aí ainda é juntos, condenados de provisórios. E atende Entendeu? o quê? Uma população hoje acho é de 100 mil pessoas? Que é o entorno, é, eu, né? Tô... Dá mais de 100 mil pessoas, tá. eu acredito. De um lado nós vemos superlotação, presos que deveriam estar sete numa cela, tem 30. E do outro nós vemos aí algumas reportagens, mostram <laughs> televisão, churrasqueira, videogame, mulheres, pagode. Como controlar isso? Você acha que é uma situação <laughs> extremamente difícil, As enraizada? Desse... Não, hoje são exceções esses casos. Hoje são exceções. Porque é, a gente tem que compreender que existe o crime organizado. O Rio Grande do Norte está passando agora. E é organizada, represada. Apesar de muita gente dizer <laughs> é, os políticos às vezes levantam a bandeira. Não, não, não é mais organizado. São que muito era. organizados. Tem Sem usados. hierarquia, Com respeito, hierarquia. tudo bacaninho. E, e a hierarquia é na base da força. Né? <laughs> Diferente, né? Oi, por onde. É e por poder. falar em hierarquia, uma coisa que eu acho interessante, pode, ser, pode até ser algo utópico, ou a gente vê de fora, mas eu acho interessante a questão do do respeito que eles impõem na comunidade, tipo, traficante não pode vender droga aqui, traficante ou alguém se bater em mulher ou e até mesmo homossexual, é um e 12 crianças, apanha e tal, que nem o vídeo, eu vi lá do, acho que era o PCC de, de Costa, foi Mício, não que foi o Domício que postou nomes das não, que postou <laughs> na reportagem o seguinte, que eles estavam, tipo, castigando um pai que tinha agredido um filho, tá entendendo? É, é, nesse na, na Sim, nós não podemos permitir ou aceitar. Achar normal. Achar né? normal né, que, de fato, o, ISI, é, o, a, o crime organizado toma o lugar do Estado. Isso é a subversão, não, não é possível. Lógico que o crime organizado ele aproveita de situações de omissão do Estado para tomar o um espaço. Mas nós não podemos aceitar, ser conivente e achar que estão é certo é normal. E que é normal. Né? O Estado tem que estar presente, ele, e, e porque o Estado ele representa todos nós. Né? O crime organizado representa eles, então não, não dá. E é eles mesmo, tem tempo... você saiu da linha para eles Não já... dá para ser parâmetro. Né? Então, de fato, a gente tem que lutar pela igualdade, lutar pela é, que o Estado faça às vezes dele, dando o que a Constituição assegura, para que não, não haja a necessidade de pessoas serem amparadas pelo o crime organizado. É, então, Felipe, é. eu vou querer que você faça dois mexãs enquanto já se pegam um como alguma coisa. Ah. E a gente volta com o alguns outro. alôs e, e mais. Se eu tenho algumas perguntas aqui. Pega o outro lá no, no freezer. O outro o quê? O... O... Esse aqui, que eu esqueci Sim. o nome. <laughs> Falamos é, em nome de Gravação Importes. Gravação Importes está localizada lá na rua. Jaqueline Cessoares, é no bairro Cícero Dias 2, mais fácil para você encontrar ali por trás do posto Pedro Paiva, é, mandar um abraço para Dalschen, para Eduardo Dalschen, que é praticamente um patrimônio do município de São é Bento, verdade. né? Todas as músicas, toda a história, toda a história fonográfica da cidade que você quiser procurar, lá tem. Lá tem as lambadinhas dos antigos comícios, lá tem é, músicas, por exemplo, Reginaldo Rossi, em São Bento, ele tem, ele postou um dia desse no grupo que eu tô. E tem tudo isso, Além de tudo isso, ainda tem a questão dos reparos de é, celulares, aparelhos em geral, fones. Também trabalha com caixas amplificadas, caixa JBL, tudo produto de qualidade. Também trabalha com TV Box, melhor preço da cidade. É, Gravação Importes está lá hoje sobre a administração do meu amigo Eduardo. E trabalha, acho que funciona das 8, eu ainda vou perguntar o horário de certeza, mas acho que são das 8 às 18. Você pode falar com ele lá, tem um QR Code na tela. Você vai poder acessar, vai poder perguntar os serviços, os produtos. E o, in... pode... é, o, ah, insta... o Instagram é o arroba gravação importados. Muito fácil você colocar lá. É, Gravações já aparece. É o som da cidade, como diz meu amigo Dauschen. Mandar um abraço aí para para toda a família. Rocha e Rodrigo. Fio do Sertão, redes de dormir e decorações. Do nosso amigo João Neto, João Neto Jairo, popularmente conhecido. É, a Fio do Sertão está localizada ali no bairro Herculanos, eu acho que ele já pega Herculanos, é centro. Ao lado da São Bento FM, né? É, pro, no antigo prédio de Edmilson Cardoso, você que quiser conhecer a loja, a fábrica, é, está localizada lá. É, tem produtos das melhores qualidades, em texto lá, vai ter rede, vai ter mantas, de tudo vai ter um pouco. E também entrega para todo o Brasil. Tem os melhores preços da cidade, isso comprovado, viu? Você pode acessar o QR Code que tá aí na tela. Ter acesso a mais produtos, ao Instagram da loja. E seguir também Arroba Fio do Sertão no Instagram. Rocha lá, vai ter todas as informações. Mandar um abraço pro meu amigo João Neto. Foi? Eu tomei rouco hoje, tô um... <laughs> É, Sim, mas você tava falando da, da questão não, da criminalidade. Sim, não, aproveitar aqui e mandar. Um abraço para Thalisson. Tá no, Sim, tá, Alisson. assistindo. Alisson. E meu amigo Daniel Nunes também, pessoal das Contendas, todo mundo. É, ainda falando sobre o sistema carcerário e tudo mais, qual o seu ponto de vista sobre a questão da pena de morte? Sou contra. Sou a favor da vida. Não, não, não resolve. É, como eu disse, o nosso sistema, ele é, ele, nosso sistema legal de penas progressivas. Ele funciona, só que não há estrutura. Não há estrutura. Nos países que há pena de morte, eles estão sendo extintas, estão acabando. Vários estados nos Estados Unidos, porque a lei lá é, separada. é, é, é estadualizada, enfim, é, tem, tem algumas né? questões que têm autonomia. Né? Nós temos um tem sistema Tem alguns estados que já revogaram a pena de morte. Por quê? Que... Porque é, imaginemos que o Estado cometa alguma injustiça. E aí é você possível. pode trazer? É possível. É, nós somos humanos, a lei é feita por homens. E aí, nós vamos conseguir trazer essa pessoa de volta? Como é que vai fazer a reparação? Como é que vai fazer a reparação? Nós vemos aqui no Brasil constantemente decisões sendo revistas por erros. E aí, aí e se depois que errou, Para quem passou 10 anos preso, eu estava vendo hoje uma reportagem no Japão, o um cara está no corredor da morte faz 60 anos. E agora estão revendo a, a, o processo dele e estão vendo que ele é inocente. E aí, 60 anos preso. E aí? Né? E acontece, o, no caso do, rap, do menino mais jovem que foi Sim. na cadeira de. Na que, cadeira era elétrica, negro, né? que era negro depois, depois de não sei quantos anos que já tinham feito a execução, descobriram que ele era inocente. E aí? Que ele não estava nem lá no local. Então, é, essa é uma das das razões para eu ser contra, realmente. E a questão a de, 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 de castração química como pena para estupradores, para pedófilos. Esse caso aí, o que, é que você Também, acha disso? Então, eu assim, toda. O mesmo princípio. Mesmo princípio, toda pena que extrapola os limites é, dá questão da liberdade eu sou contra o que vai garantir que uma Vão pessoa ca... de esquerdista. não tem um problema quanto a isso não é porque ele está falando não, da, da, do não, lado jurídico da visão lá, dele Exatamente. não é um problema que ele disse eu sou a favor da vida e eu o, defendo o direito é, deixou bem claro o, o que é o que é que nós entendemos por um crime sexual as pessoas pensam que o crime sexual é apenas a penetração e o crime sexual não é isso. Então a pessoa castrada ela pode continuar da mesma forma cometendo é? crimes sexuais. É não tem uma mão, não tem um assédio, ah. não, não tem objetos. Então, é assim, porque esse, quando fala é se uma... limita, é questão realmente do ato. Do ato em si. Em si. Ah, não o, é. O crime, o crime sexual, hoje, hoje antigamente, o um atentado violento ao pudor, não tem mais isso. Hoje o artigo 217A é praticar ato libidinoso. Né, ou conjunção carnal, ou não. Ou seja, o alisado, é, é, aquela, as falas. É o mesmo crime. As é o falas, mesmo crime. Né? A, o crime de sedução que tinha, não tem mais. É o crime realmente de você. É análogo a estupro. Né? Que tudo você então, assim, encaixa. No... Você encaixa uma pessoa e ela continua usando ah, então, é uma... garrafa, é, porrete, importunação. importunação uma... é verdade, não é. vai fazer diferença. Não vai fazer é. diferença. E às vezes pode causar uma revolta maior na pessoa. Né? Ela acaba fazendo coisas mais cruéis depois de sofrer uma. É, independente uma de, dessa. dela querer. Porque assim, ela, ela tem que ser condenada, se, se assim o é, é, durante o processo e traz isso. Mas as penas que, que vão além, ou que atentam diretamente contra o corpo como o caso da pena de morte, como a castração química. Eu não não vejo sentido. No caso de castração química não resolve a situação porque normalmente esses crimes são de âmbito psicológico. Se você tirar as potências sexuais não muda o psicológico da pessoa, e, e, então não, eu não, enta... e, não vejo muito sentido e nisso. E o interessante foi que semana passada entrevistamos a e eu fiquei pasmo, até então não sabia, ela disse que um psicopata, ele não, simplesmente ele não, não sente emoção de dia. nada. Quer dizer, nem que sim, nem que não. Exatamente, é. então quer dizer, para ele vai ser realmente. Ele é, vai continuar fazendo. Porque é questão psicológica. É. Tem, e, e tem países que levam isso a muito ao pé da letra do que ele tá falando, que isso não vai resolver. Por exemplo, no Catar, você, ele tem, eles castram as, as pessoas que, que têm crimes sexuais e se você roubar, eles cortam sua mão. Aí você não vai. Aí até o cara é tirou onda, mas se, se cortar uma mão, porque se você roubar uma vez, é a mão direita. Se roubar mais de uma vez, aí vai cortando. Aí o cara disse que não corta a outra mão. Corta o pé é ao contrário, que é para você ficar tipo, totalmente inutilizado. Só que aí você vai ser um peso ao Estado também. Se você pensar dessa forma, vai ter que ter uma, alguma aposentadoria e alguma Mas coisa para lhe garantir. Lá não tem direito. Aí. <laughs> tá tudo... É verdade. Tá tudo na mesma, então. Mas eu entendo a teoria dele. Não é que, que ele... ninguém é a favor desse tipo de crime. Ninguém é uma coisa que vai defender a pessoa que comete isso aí. Mas ao mesmo tempo você tem que entender que algumas medidas vão causar coisas piores ao estado e a... outra eu acho a questão que já eu, ele, ele foi bem feliz quando ele fala que é, infelizmente as pessoas talvez não entendam Ou a revolta não deixa entender é o seguinte quando é, para ser julgado e tal a demora, porque existem milhares de processos e, infelizmente, acaba acontecendo e deixando as pessoas impacientes. Por que, que não condena Por que, que não faz isso? Por que, que não faz aquilo? Aí, às vezes, a, a, a cadeia super lotada era para fazer uma coisa e outra não tem como, acaba liberando e diz que a justiça é conduivente e tal. E acaba gerando essa revolta justamente porque o sistema em si ele é um pouco falho nesse sentido. É, é o excesso de prazo que nós falamos. Recorra Todo cidadão tem regular. direito a um processo. Né? E aí, se o Estado não dá o resultado desse processo, ele não pode ficar com ele lá indefinidamente, como você disse. Aí é, aí é onde entra justamente as expertises, entra o conhecimento jurídico dos advogados, que aí cada um tem tem a sua linha de estratégia, de estudo né? e, de, e de conhecimento. E, vai e aí vai em cima da justamente a maioria dos casos de liberdade é das falhas do próprio Estado. Ah. Né? Porque a lei em si, a lei. A meu ver, a lei ela existe e a lei é boa. Tem a necessidade de algumas melhoras? Tem. Mas, mas como o déficit também. maior é do Estado. Desde que não se, se atrapalhem os trâmites legais, não é? Com certeza, tem que então, ter. Existe muitas coisas. Minha mãe tem um processo, não é criminal, mas é um processo na justiça Vai fazer 20 anos. Oh, aí uma pessoa dessa pode dizer que está satisfeita com o sistema judiciário? De forma alguma. Tá, não. Com certeza não. Coitada. <laughs> <laughs> Vou dar um abraço. Meu. <laughs> É. Você quer continuar na questão quero. criminal? É, é, o que é que você acha de porte e posse de arma? A favor ou contra, depende? Sou a favor. Sou a favor, sim. Na verdade, não assim, é mais esquerdista, mano. <laughs> não, mas Não é, diga assim na visão que, que tem. Eu sou e legalista. Vocês já perceberam que eu sou sim, legalista. Sim. A lei existe. Ah, você concorda que seja liberado como estava? Não. Eu sou a favor do porte e, do, e da posse da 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 arma. e. E explique... Dentro dos parâmetros legais, é, nós tivemos um, um plebiscito que diz que o Brasil pode vender armas e as pessoas podem adquirir suas armas. No entanto, é necessário que exista um procedimento para isso. Eu não sou a favor de que qualquer pessoa possa ir ali comprar uma arma e, e apenas dizer que comprei e que tenho. Por quê? Muitas dessas armas vão voltar a circular por meios ilegais entre as formas do, do furto, do roubo que ocorre nas residências e aí fim dão levando brigas e, de trânsito e... podem terminar também sim sim né? muitas então assim são altos o Brasil o Brasil o Brasil não não, não <laughs> independente dos governos o, a, o porte de arma e a posse não era per, não era proibida no entanto as restrições eram maiores antes né no último governo ele foi mais Vamos assim, afrouxada e agora está endurecendo de novo, mas não é proibido. Tanto é que está sendo aí convidado as pessoas a irem fazer na Polícia Federal o registro, porque há a possibilidade de você ter a licença do Exército e a licença do, da Polícia Federal. E aí vai nesse é. sentido da liberação, porque são. A lei existe, que é a 10.826, se eu não me engano, a lei, e que é a lei do desarmamento, e aí ela traz. Ela traz as condições que você pode pra adquirir a arma. E aí, os governos têm, dentro do, do, do seu poder discricionário, do gestor, de editar decretos dizendo como é que vai funcionar isso uns são mais rigorosos outros menos e aí nós temos que respeitar que a lei se você escolhe ser rigoroso tem que respeitar porque a lei permite assim e se você, e se você, ser você mais, brando, mais brando você tem que respeitar é, aproveitando expliquei pro pessoal de casa é, é a diferença entre porte e posse é, o possuidor posse vem da palavra possuir né então assim a posse é do possuidor aquele que pode possuir uma arma né? Ou seja, eu posso ter. Só que a lei diz que o possuidor ele pode ter em casa e no trabalho. Ele não pode transitar com ela, ele não pode andar Isso com ela. É interessante, ela. quer dizer que você não pode estar tá na rua com ela. Isso, exato, para evitar aquilo que você disse. No trânsito, para evitar numa festa, para evitar no convívio do dia a dia, ter é estar com a arma na cintura. Né? E o porte é a autorização para você portar. Portar é ter consigo, você levar. E aí, é mais abrangente do que a posse. No caso, são duas licenças? Né? São licenças distintas. Distintas. Você poderia comprar uma arma passando pelos trâmites para possuir. Ah, eu quero possuir uma arma em casa e no meu local de trabalho. Você, é, Quando havia autorização, você dava seu endereço e dizia quando você é, iria ter. Na minha residência tal, no meu comércio tal. Quando você ia de um canto para o outro que precisasse. Deslocar, você tinha um formulário que você preenche e com, comunicava uma guia de trânsito que você tá em trânsito com ela. Mas aí a guia de trânsito não é tá na cintura, é você bota numa maletinha, lacrada, trancada, com, com a licença para, se for o caso, de ser abordado. Ó, eu estou em trânsito, estou com a arma, mas ela tá aqui. Para justificar. Para justificar e o porte ele é mais abrangente aí você já pode transitar com ele de algumas outras formas no carro e aí a quando você tem essa licença só que a licença de porte ela é mais rigorosa você passa por um, um você passa por, por um, um procedimento um processo mais rigoroso entre por exemplo o estudo psicológico entre que é o certo. Bem, sim, bem sim. hoje para você tirar uma carteira de motorista você tem que fazer um psicotécnico você tem que ficar Imagina, fazendo acompanhando renovando Aí eles queriam um afrouxar de uma forma que você pudesse, como nos Estados Unidos, de novo, a gente falando, mas você chegar num supermercado e comprar uma arma. Isso. Igual você tá levando um pacote de arroz para casa. É. É, e por falar nisso, é, como você viu ou absorveu o caso daquele adolescente em pato? Que Isso. pegou a arma do pai, tirou na mãe, no irmão. Foi bem grave. Só não matou o pai por pouco. E você, não sei se você chegou a ver a entrevista dele, depois depoimento forma que ele falou, como ocorreu, é tese então a frieza dele a naturalidade dele. Nesse caso todinho, eu me ative a delicadeza do pai, que disse que o filho dele já tinha pedido a mãe, a família e só tinha ele, que ele ia cuidar do filho. A gente vê muito o crime em si, é, a situação que a mídia coloca como algo intolerável. Mas era uma criança, eu, se eu não me engano, ela tinha 12 anos. 13, 13. 12, acho que era de, de 11 para 13 anos. De 11 para 13 anos. Para você ter ideia, a lei diz que abaixo de 12 anos, eu acho que ele tinha isso, já que não houve nenhum procedimento, é criança. Então, assim. garantido por, pelo ECA, né? É. Desajuste, é, perturbação, não sei. Não sei. Só que isso reflete realmente o cuidado que a gente tem que ter. Cuidado que a gente tem que ter quando libera condições de alguém que é incapaz intelectualmente ter acesso, e aí a arma é uma dessas condições e quantas vezes a gente já não ouviu é um tiro ocasionado por um adolescente ou por uma criança acidental e atingiu alguém, né? e ah, lá não foi isso, ele pegou e saiu fazendo é, não poderia falar do caso porque não o conheço, então eu, eu, eu só vou me ater o que eu vi, e o que me chamou a atenção não foi o crime mas foi justamente o amor do pai pelo filho que aí eu me ativa essa declaração né? de que precisava cuidar do filho dele enquanto todos estão revoltados ele chamou a atenção da sociedade para algo mais humano algo mais afetivo algo de ah não é um criminoso não é alguém que sai eu conheço meu filho e fazendo isso e ele precisa de mim então é, a gente tem que tomar cuidado quando dá acesso às crianças a Coisas perigosas. Eu tenho uma criança de um ano e sete meses que ela anda dentro de casa, mas eu não deixo ela ir para a gaveta da cozinha pegar uma faca. Por que eu não faço isso? Porque é perigoso para ela. Ela pode se cortar. Então, nós não podemos dar acesso também a adolescentes, a crianças abaixo de 12 anos, abaixo de 14 anos, como a lei diz, que ainda são. É, ainda são, ainda estão com, com conhecimento ou então em desenvolvimento intelectual as situações possam causar perigo, né? É esse caso aí dele foi chocou porque é um, foi a família que foi aconteceu família. e muita gente culpou videogames videogame, culpou Afri, a influência. A forma que ele falou que o depoimento dele que ele, que, ele foi, dizem que foi muito frio muito calmo. Mas às vezes ele não tá nem entendendo não o que contexto, eu defendê-lo também assim mas não tá nem entendendo o que foi que ele fez. A perturbação vezes. devia ser grande, né? Pois é. Às vezes achava que isso aí era uma coisa natural. Porque eu acho que até o pai dele é policial, né? Isso. Aí talvez na mente dele ele achava, não, meu pai faz isso, eu faço também. Enfim. Tem mais algum aí, Marcinho? Não, a gente poderia aproveitar de 7 h e, e, e abordar, porque muita gente tem curiosidade sobre o funcionamento do centro espírita. Sim. Como foi que despertou interesse então, é, em você? Eu... Enveredar. A gente pulou Se um pouco você... as suas etapas de vida e desde o início você <laughs> Não, era católico como foi para chegar até que faz 10 anos que você é espírita. É, eu fui batizado na Igreja Católica, fiz primeira comunhão, fiz crisma, né? então comando o fui... figurino, comando o figurino da família tradicional e para mim foi um aprendizado muito grande, foi muito importante. A gente tem que entender que dentro da família a religiosidade é o que as famílias mais acertam independente do credo que escolha, desde que seja qualquer conexão com Deus, a família está acertando. E aí, é, nas aldeias à época, ela também tinha esse cuidado. Influência. E aí eu, de fato, ia, ia às missas ao domingo, fiz todos os, os protocolos, como que se diz, da infância, que aí a gente, é, com cuidado da família, recebe, né? E, e aí, quando a gente aprende, a gente finda também fazendo com os filhos, e dentro desse conhecimento evangélico cristão, durante a faculdade eu conheci também um centro espírita, ia para o centro espírita, assistia palestras, em Patos, eu ia também, porque os centros espíritas eles é, é, têm, além do estudo do evangelho, além das palestras públicas, tem atendimento espiritual, que é onde você vai, conversa com alguém, onde você... É, recebe um passe, que é uma prece, igual aquelas das rezadeiras de antigamente. No caso, em, em que consiste o espiritismo? é Acredita em espíritos, acredita em reencarnação, vida após a morte? Um, Para um leigo, assim, bem Isso, leigo qual é mesmo. Qual a base do espiritismo? Ótimo. O espiritismo, assim, primeiramente é cristão. O que é ser cristão? Acredita. É acreditar em Jesus Cristo é ter Jesus Cristo como o Salvador. Os ensinamentos evangélicos de Jesus que está lá no Novo Testamento. Né? Segue evang... a Bíblia. Segue a Bíblia. A mesma Bíblia de todos. É, primeiro ponto: é cristão. Segundo ponto: acredita num Deus único. O Deus Criador, como as religiões cristãs assim o definem. E o cristianismo acredita na vida após a morte. As religiões cristãs também acreditam na vida após a morte. Tanto é que diz que, tome cuidado, não faça isso, senão você vai para o inferno. Se você não for direito, vai para o inferno. Se você for bonzinho, vai para o céu. Porque a alma existe após a morte. O catolicismo diz que a alma existe após a morte, né? que o espírito existe após a morte. E, e o espiritismo, da mesma forma, que nós estamos aqui cumprindo a nossa missão numa vida terrena, mas que o nosso espírito ele é único, ele. Continua vivendo após a morte. No entanto, o que difere de algumas religiões é que, diferente de para onde vai o espírito após a morte, o espiritismo diz que o espírito continua vivo, continua sendo individual, ou seja, Marcinho vai continuar sendo Macinho, Felipe vai continuar sendo Felipe, Jesus vai continuar sendo Felipe. Jair, com, Oi, Marcinho, o mesmo parece... <laughs> com o mesmo conhecimento que adquiriu. No entanto. No mundo espiritual, no mundo invisível, ou onde queira denominar como nome, é, irá continuar aprendendo. E aí a diferença é que é esse espírito individual de Jair, de Marcinho, de Felipe, ele pode se comunicar com quem está aqui, através do que nós chamamos das comunicações mediúnicas das mensagens mediúnicas. Isso é algo possível. Eu é, já ia perguntar se é algo que vocês acreditam é algo que realmente existe. É algo que realmente existe. Nós temos aí é, a ciência provando isso, a fotografia de espíritos na ciência fazendo isso. A gente ouve as... As mentes. mensagens espíritas escritas, que são as chamadas psicografias. Chico Xavier Chico fez muito isso, tem as cartas de Chico, as mães de Chico... É, Há casos. Ó, exatamente. Chico Xavier é um, um, um dos maiores divulgadores da doutrina espírita. E aí, e, e escreveu. Ele só estudou até o ensino médio. É, Foi? Servidor público, né? Trabalhava numa repartição. E aí, Aliás, escrevia em francês de trás para frente. Tem então, um filme da vida dele muito interessante. E aí, e aí ele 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 escreveu o primeiro livro que foi publicado chamado Parnásio de além túmulo. Eram poesias de, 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 de vários poetas brasileiros como Machado de Assis, Gregório Martins que já haviam falecido. É o nome do livro? E aí, Parnásio de além túmulo não sabe escrever parnaso não. É <laughs> e aí, é isso, e aí ele atribuía, ele ele atribuía é, todos os poemas aos espíritos. E aí aquela época foi feita muita investigação se não era mais um frau, uma, fraude, uma fraude, se não era. Só que a, a o rigor, o rigor das publicações não poderia ser, ser vinda deles. O detalhe deles. também. Os detalhes. Das cartas. Não foi analisado de todas as formas. Os acidentes. Ele falava exatamente até o que a pessoa sentiu nos últimos momentos. Isso aí é assustador. E aí começou com as cartas e aí depois as cartas para as mães. E aí Foi. vai uma pessoa daqui da Paraíba encontrar com ele lá em Minas Gerais, em Uberaba, e aí chega lá e ele recebia a mensagem do filho da mãe que, que estava morrendo. lá, que ele nunca viu essa mãe que estava lá na plateia, que tinha 5 mil pessoas assistindo a palestra dele, no final ele trazia psicografia e chamava... Maria da Paraíba. e Maria levantava e lia lá a carta do filho dela que tinha morrido. Mandou, que mandou para ela. Sim, sim. Yeah. E, aí, e, aí, é, yeah. e aí essas Ilera, essas Ilera cartas, foi. isso ocorre em todos os lugares. Aqui em São Bento, inclusive, a gente tem também yeah. as comunicações mediúnicas. Mas alguém aí, psicografa lá? Sim, na, no, sim. Aqui vários, vários médios fazem a psicografia. A comunicação que nós chamamos de psicofonia, onde o espírito, através de um corpo de um médio, que é médio é nós, o corpo, uma pessoa que empresta os seus o seu organismo para que o espírito possa através dele se comunicar, seja Mas... pela escrita, pela fala, pela dizer, fala, fala, não. fala e, é, fala, e tipo... conversa, igual eu tô conversando contigo. E é só que o, é o professor que morreu. É. aí no diz, é call... só fulano, que não sei o que. Dá Mas, no caso, ele vem mais para pedir alguma coisa, para dizer alguma coisa, como é? é existe a reunião mediúnica, existem vários tipos. As reuniões mediúnicas de instrução, onde os espíritos mais elevados, como Chico Xavier e tantos outros, que vêm orientar impresses, orientar a, o cuidado, orientar no bom caminho, e existem os que vêm é, Nossa, com sofrimento, Deus. que vêm com dor, porque é, não compreenderam a morte, ou que estão com saudade da família, querem matar a saudade da família, querem mandar recado, querem saber como é que é. estão. Então é como se você estivesse viajando e você telefonasse lá do outro lado, ei, como é que está a minha família? Eu não consigo contato e. Antigamente, a gente, para ter notícia da família, mandava uma carta e esperava o retorno depois é. de dois meses. Hoje em dia, a gente tem um telefone, né? Por que, que isso só é possível para algumas pessoas e outras não? A gente perguntar como é que faz para ter. Boa. É, durante toda a humanidade, os médios existiram. Jesus é o maior médio que a gente conhece. É, eu Jesus, eu ele, curava, ele curava, ele se transfigurou ele o conversava diretamente com o Criador, com os mortos ele também conversava com os mortos, é, os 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 seguidores, os apóstolos de Jesus, eles falavam em línguas, eles curavam, eles recebiam as orientações do Alto, e aí antes mesmo de Jesus, quem não conhece a história de Moisés? Moisés que foi escravizado, foi escravo, que aí é, devido a uma profecia foi lá criado, foi ouvia lá vozes criado. também. Ele ouvia as orientações, subia ao monte e ouvia as vozes dizendo o que ele ia fazer. Várias passagens da Bíblia você vê hum, sim, pessoas. Inclusive ele ele, ele conseguiu decifrar. Não, Moisés não, tô José. com José. Aí é José. Que é. conseguiu decifrar os, os sonhos do faraó, né? Tem uns mandos de sacrifício que alguns tiveram que passar, que eram coisas que ele ouvia também. Fulano, faça tal coisa em tal dia. Como a história de Noé é um exemplo Sim, de uma pessoa que outro... tinha influência de, de, outra, Ante... de outro terreno, digamos assim, de outro local. Os profetas que faziam as profecias, que diziam, por exemplo, Jesus veio justamente. É, antes ele foi profetizado, antes ele foi por foi. várias gerações dizendo que o Messias ia chegar. E aí como é feito até hoje isso a é, volta? Isso é mediunidade. Então pessoas que têm um dom que captam as informações do alto, captam as informações é, do mundo invisível e transferem para nós. Eu dei exemplos, por exemplo, os profetas. É, Márcio trouxe de José. Né, a história dele com os irmãos e que aí ele decifrava os sonhos Moisés que liber, libertou o seu povo da escravidão ouvindo as vozes e sendo conduzida e sendo conduzida por essas vozes, Jesus que curou, Jesus que trouxe todos os ensinamentos de amor né, que acabou com a lei de Talião, que a lei é do amor não o do revide e aí é, depois de Jesus nós vamos ouvir aí é, muitos outros relatos que em certo momento foi tido como bruxos e bruxas, como Joana d'Arc, é, depois foram morta na fogueira. Foi beatificada. Quantos? Né? Aquela época, bruxa e depois beatificada. Então, assim, Um, durante... exemplo, um exemplo, só lhe cortando Não, assim bem, dar, bem local, que o pessoal falava que tinha previsões, era Frei Damião, era Pátio Médio, Cícero. Sim, vou chegar nele, inclusive. Então, assim, durante toda a história da humanidade, nós vemos pessoas com a capacidade a mais. E aí, na Idade Média, tivemos os bruxos, os feiticeiros, que assim eram chamados. Por quê? Porque não se tinha uma denominação. A pessoa que conversava com os mortos era considerado isso. Historicamente, sempre houve. O Egito, que é uma das, das civilizações mais antigas, tratava com. com com relação a isso muito claramente nós vamos ver lá na história depois da morte, depois né? da morte, Preparado a vida após tudo, a morte, a exatamente pensando na volta. Isso. E, e aí nós chegamos aqui como você trouxe Frei Damião que curava, que tinha visão do futuro, que do dizia, futuro, falava. Entendeu? Minha mãe inclusive disse que me colocou na aldeia porque Frei Damião quando veio aqui em São Bento em 77, eu acho 78, mais ou menos, não sei, 80. Disse, ela perguntou e disse: mande ele pra lá. Foi? Foi. Ele vinha aqui, ele. Tem é, muitos é, relatos, o pessoal ele, falava que ele, ele. Ele atendia todo mundo, é. ele vinha para cá e passava o dia atendendo na cidade. Exato. Entendeu? E, e aí ele. ele é, hoje, na denominação do dicionário, que você for lá olhar, médio, é pessoa pela qual. Tem possibilidade de comunicar com os espíritos. Que é o intermédio. O intermediário. Médio do, é intermédio. Muito do, bom. Do, do, das duas. Uh, eu, eu gosto de pois espiritualidade. Vou, pois é vai lá no centro, mesmo. você vai gostar das palestras. Eu é. só sou medroso. Se alguém encarnar uma perna. Mas, meu... mas lá no, no centro vocês não vão ver espírito. O nosso o centro. Não, porque. Eu sou, eu sou. Mas é um medo comum. Mais... Vamos lá no centro. A pessoa diz: Não, vou nada, vai, eu encontro lá é, os espíritos eu... andando. Chega assim, ah, Mizifi, chegou fulano. <laughs> Aí já sabe que você chegou. Isso é muito profundo. <laughs> já sabe que você chegou. Ei, hoje, Felipe, vem, vamos se preparar. É a... <laughs> não é assim, não, Felipe. Outra coisa, é. Isso você... é que é interessante saber. Você perguntou como é que. Porque são, algumas pessoas são Isso. e outras não. É o privilégio. Do... Durante a humanidade boa. Boa, durante a humanidade, então nós vamos ver durante a história, dentro da Bíblia, inclusive, pelos relatos que a gente trouxe, né, de Moisés, dos profetas, de Jesus e tantos outros, é, existem médios que são pessoas que têm essa capacidade. Mas por que uns têm e outros não? Tem pessoas cegas, é, tem é. pessoas que enxergam, tem pessoas que falam, tem e pessoas que não. não falam. É uma capacidade orgânica, é do corpo. Não, não. E, e aí o que é que disse uma pessoa vai nascer cega e outra falando e outra sem falar e outra sem enxergar, ou uma que não anda e outra que anda. Né? Providência divina. Deus dá essa capacidade a alguns, durante esse processo de progresso e evolução nossa, para que possa mostrar claramente o que ocorre. Ah, hoje está mais fácil de falar sobre espiritismo. Por quê? Porque a gente escuta alguém dizer, rapaz, eu escuto umas vozes, eu sinto um negócio, eu tenho um parente que sonha as coisas e acontece, porque está difundindo cada vez mais. Isso é espiritismo. Isso é espiritismo. Isso, na verdade, é espirit espiritualidade. É, o Espiritismo ele nasceu em 1857 com a publicação do Livro dos Espíritos, que foi uma, uma, uma união de perguntas e respostas dada pelos espíritos, não por pessoas, Há um grupo de médios que Allan Kardec fez o livro. Allan Kardec é um nome. Que ele, ele utilizou, disse. mas não era o nome dele mesmo. O nome Sim, dele, dele é Hipólito Leon Denis Rivail. Ele Fala é francês, aí. só que ele era Meu professor. O sobrenome chega a me O é. é. sobrenome é Hipólitos, quando você falou eu já e, foi. Hipólito Leon Denis Varrivail. Se você botar professor Rivail, ele era antropólogo, sociólogo, matemático, gramático, assim, não, não estudou não, não, não. em Lyon, na, assim, foi um, nasceu em Lyon, na França e estudou é, na Suíça naquele tempo em que estudava reis, príncipe, o pai dele era juiz, a mãe é advogada e professora, e aí ele quando foi é, convidado para participar de uma sessão de mesas girantes que as mesas se movimentavam, respondia com pancadas, ele como estudioso, não acreditou. Mas a investigação levou ele a acreditar e até a convicção e a certeza que as respostas eram inteligentes. E as respostas que faziam sentido. Que faziam sentido. E se eram dadas de forma inteligência tinha que ser por um ser inteligente. E aí, quando ele perguntou o que era que estava dando as respostas, os próprios espíritos disseram, os espíritos. E aí, quando ele perguntou que é espírito, dos homens que habitaram a terra. Porque a vida continua e nós só estamos aqui sem um corpo. Só uma passagem, né? Nós estamos aqui sem um corpo, mas estamos aqui. Uma passagem de Pedro, quem não lembra, não, quem não lembra que Pedro disse, nós estamos cercados por uma nuvem de testemunhas. Isso quer dizer que nós estamos todo momento envolvido por muitas, muitos espíritos que nos acompanham. Quem aqui não sente, por exemplo, a presença de uma avó que já se foi, presença de um amigo, uma lembrança que diz, eita, o que foi isso? São as testemunhas que você tem. Os Pedro déjà vu falou, que chama, como se você já tivesse que... passado por aquele Exatamente, local. Exatamente. Então, assim. Eu ia perguntar isso. Mediunidade que, que está presente, seja na fala, seja na audição, a pessoa ouvir voz, seja na, na questão da vidência de ver, seja na questão do da de, de você é, prever acontecimento seja naquela sensibilidade de você é, sentir e não ver mas peraí tô sentindo algo aqui estranho né é. aquele é, seja o dom da cura das rezadeiras né que rezam e que é interessante e, e funciona e até hoje funciona até hoje então os galhos murcham querer fugir é. disso Elas querer vomitam. querer fugir disso é falta realmente de querer se aprofundar no conhecimento aliado a tudo isso repito os médios são pessoas muito cristãs. Os médios são pessoas muito estudiosas do evangelho. Nós fazemos isso aqui, aqui em São Bento nós temos reunião na segunda, na terça nós temos estudo, na quarta nós temos estudo do evangelho, no sábado nós temos evangelização infantil que é o estudo do evangelho e no domingo nós temos palestras voltadas ao evangelho. Então o espiritismo estuda tão somente o evangelho de Jesus vocês têm alguém um exemplo assim leigo, mas teria alguém como um padre um pastor vocês alguém se consideram que vocês religião? seguem é, o espiritismo dentro do censo ele está lá como quesito com a sua religião tem espiritismo o censo demográfico tem lá inclusive vai sair agora nós vamos ver quantos espíritas são em São Bento né? e, e a doutrina espírita ela tem um tríplice aspecto ou seja três aspectos científico porque estuda de forma científica essa comunicação, já que ninguém é, nasce já assim com o sentimento de que acreditar é preciso realmente é, é preciso realmente estudar. Então, a ciência, o Espiritismo hoje estuda a relação dos dois mundos de forma científica, através da materialização, para explicar, pra... explicar que existe realmente. É, ela tem um, um aspecto filosófico, porque estuda nós, o conhece-te a ti mesmo. Esse é um princípio de, do conhecimento filosófico, de conhecer é, qual a sua função nesse mundo, de onde eu vim, para onde eu vou, porque é que estou aqui, e tem o aspecto religioso, que é o cristianismo, que é o estudo da Bíblia, que é o estudo do evangelho, e que se liga a Deus. Então, é uma religião, é uma religião cristã que tem a base dos seus estudos, a Bíblia do velho. Ao Novo Testamento e todas as orientações seguintes. Foi a sua? A sua foi se nós temos um, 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 um líder, um presidente. Uma hierarquia. é? Temos. Tem um papa, um padre, um Temos. Nós, nós temos a Federação Espírita Internacional, né? nós temos é, a Federação Espírita Brasileira, que é a FEB do Brasil. Nós temos a Federação Espírita Paraibana, que é da Paraíba. E nós temos a nível local. A é, a coordenadoria do Médio Piranha, que eu estou como presidente da coordenadoria, que abrange as cidades de Pombal para cá, né? que nós temos centro em Jericó, em São Bento, em Catolé, em Pombal e em Paulista, grupo de estudo em Brejo, grupo de estudo. E, e no centro nós temos a um presidente. Nossa presidente é Mareca, Maria José de Chicamídia, que é quem Mareca, conduz as reuniões. Que é quem conduz o centro, da forma administrativa, e nas reuniões ela é que é a presidente que conduz. Cada atividade nós temos também ali um orientador. Na reunião única nós temos um presidente, nós temos um coordenador da atividade da, da evangelização, da atividade das palestras públicas, nós temos um coordenador. Então, assim, nós não temos a questão é, de sacerdotes, de, hierarquia, de hierarquias religiosas. A, o centro espírita é uma sociedade civil. Então ela tem um conho de sociedade civil, comparado que tem um estatuto, aos maçons, um essa estatuto, galera aqui, que tem um, lá um, um representante legal que é Maria José Mareca e todos os seus participantes estão ali é, auxiliando e recebendo também as dádivas do trabalho. Tem orações do mesmo jeito, tem é, símbolos, cruz, alguma coisa do tipo Santos, é, anjos. Para algum... você ter ideia, o nosso centro aqui o nome é Sociedade Espírita Francisco de Assis. Francisco de Assis, é, todos conhecem a história de Francisco, da cidade de Assis, né? Que nasceu numa família rica, ligada à nobreza e se despiu de tudo para poder trazer Era aí a doutrina do amor. Uhum. E aí nasceu a ah, justamente os franciscanos. Então, os ah. santos, para nós, os santos são espíritos evoluídos que fizeram o melhor que puderam na vida. E aí gozam de uma oportunidade de, sem o corpo. Continuar nos orientando. Então, Maria, Mãe de Jesus, Maria Santíssima, Nossa Guia, Jesus, Francisco de Assis, Pedro, Paulo, é, São Bento, São Sebastião, todos esses são espíritos para nós evoluídos, santos, que nos dão exemplo de vida. Tanto é que a nossa. maioria dos nomes das os nomes dos centros são de, de personalidades que, que deram são uma contribuição, santos. por exemplo Jericó, Madre Teresa de Calcutá, é, Pombal, São Francisco das Chagas e aí e aí e aí por diante. Então assim, como como Chico Xavier que tem muitos centros que o nome é, é Chico Xavier, Xavier. Xavier, é então assim são são foram personalidades que passaram por aqui e que como Jesus nos deu ensinamentos. Pronto, Parece você falou que... que os santos são espíritos evoluídos. Existe algum relato de alguém, conhecimento em, em qualquer parte do mundo, que o pessoal ligado ao espiritismo já tenha tido a oportunidade de conversar com algum deles ou que algum santo ou santa mandou algum recado para ele constantemente. E é. Constantemente Santo Agostinho, peixe o é, um grande doutor da igreja. É, Santo Agostinho é um como espírito, se... foi um dos maiores contribuintes do evangelho segundo o espiritismo. O Evangelho, segundo o Espiritismo, para as pessoas não acharem que nós temos um Evangelho próprio, é o Evangelho de forma interpretada e estudada as passagens importantes do Evangelho. E nós vamos ter lá como é, Jesus disse: Eu não vim destruir a lei, quando ele vai falar de Moisés, quando ele vem dizer que não é contrário à lei, só que ele vem, na verdade, dar testemunho mostrar que a lei é de amor. Né? Há muitas moradas na casa do meu pai, que aí vai tratar justamente do que é essas moradas na casa do pai que ele fala. Né? E, e é, a fé que move montanhas está lá no Evangelho segundo o Espiritismo. Então, são partes do Evangelho que aí há um estudo, estudo aprofundado é sobre o Evangelho. Mas é o mesmo Qual? evangelho. Então, assim, lá no Evangelho, e em muitos outros livros, você vai encontrar várias mensagens. De Espíritos Santos. Eu dei o exemplo de Santo Agostinho, porque eu adoro, e tem uma passagem que ele diz, que me segue assim, ele diz que no final de cada dia, antes de dormir, faça uma análise das, do que você fez durante o dia. Se você fez, deixou de fazer todo o mal que pôde, se você fez todo o bem que pôde, e se você não deixou uma oportunidade de fazer o bem. Porque é diferente você não fazer o mal de fazer o bem. É tem pessoas que dizem, ah, eu não faço mal a ninguém. Faço mal a ninguém Mas mais. você faz o bem. Pergunta bem simples. Eu, eu conheço você, você não faz mal a ninguém, mas você faz tem o bem. Tem uma língua. Né? É, tem... <laughs> entendeu? Então, assim, é, não é só não fazer o mal como convida Santo Agostinho. É fazer todo o bem que pode. E como é que eu faço todo o bem que pode? Um amigo que chega doido para desabafar e você tá ali sem fazer nada, olha nas redes sociais e diz, rapaz, peraí. O cara vai embora e você nem vê você ali. Podendo ter tirado um minuto para ele. É. Entendeu? É, é uma, uh, Você pá, perde a oportunidade de Fazer um o bem. Seus filhos, às vezes, você tá ali, nem liga, filho te chamando, vamos brincar. Vamos, vamos. É, eu queria saber de você, qual é a diferença do es, centro espírita que você segue, que é o kardecista, né? Pra o centro espírita de Ubanda, que o pessoal fala. Sim. Ubanda é uma religião. Ubanda é uma religião. É, é, é uma religião Espiriti, de matriz africana. Exatamente. Espiritismo é uma religião. Quando a gente diz é, protestante católico, né? Quem conhece a história sabe que o protestantismo surgiu da dissidência da igreja católica. Com Lutero. É. Né? Com Lutero, Martin Lutero, exatamente. E aí, por causa de algumas divergências. Mas os princípios básicos são, os, são mesmos, os mesmos. Com algumas, lógico, com alguns dogmas diferentes. Mas o princípio é o mesmo. São cristãos da mesma forma. Faz um trabalho excelente. Todos, é, dentro das suas das suas possibilidades e aí o, o espiritismo ele como eu disse tem a base em kardec na, no lançamento do livro dos espíritos que nasceu na frança em 1857 e trata de justamente de uma religião cristã com estudo aprofundado do mundo espiritual do baseado, mundo no aí o é baseado no cristianismo mas já o Dilbanda é baseado nas matrizes nas matrizes africanas. O, a, a religião Banda, eu não, não posso falar com clareza porque não conheço. Mas é uma religião de matriz africana que também tem é, as suas, as, os seus trabalhos do bem. Como eu disse, toda religião que trata de melhorar o homem para alcançar a Deus ela tem que ser respeitada. Né? E, e, e às vezes há uma confusão porque há também a comunicação. Com o mundo espiritual, com o mundo invisível. As doutrinas espiritualistas, que é diferente do espiritismo, espiritismo é uma doutrina, uma religião com base no livro dos espíritos, fundado em 1857. Mas há muitas outras religiões espiritualistas que têm o sentimento da, do espírito, do, da continuidade da vida, da existência do espírito após a morte, da possibilidade de comunicação com esses espíritos, que a vida. A vida, propriamente dita, é a vida espiritual, e que aqui é uma escola, é uma oficina de trabalho, é uma escola de aprendizado, e é um hospital onde a gente está aqui para se melhorar, para se curar, para se... Num... se chegar num a um plano... nível do que nós chamamos para ficar mais fácil, dos santos. Né, em ah, que vem aqui e a gente olha e diz como é que consegue. Eu adoro a história, por exemplo, de Madre Teresa de Calcutá, de, de Irmã Dulce, Irmã de Dulce. Chico Xavier, de, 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 de pessoas que, como nós, vi, vieram aqui e com todas as limitações fizeram coisas extraordinárias. Polêmica é o, o que é que a padre gente não Cícero. Consegue? Que o padre Cícero era um padre. Por causa do, da política. É. Não, e também é porque era é. um Coranel, padre. É uma parte que eu vi, uma história que eu vi, né porque era um padre. Que Sim. tinha um comportamento que, tipo, era. Algumas coisas dele eram anti-coisas de igreja. Era mais pra parte espiritual mesmo. É, e politiqueiro. De, de adivinhar as coisas, de ter Sim, profecias, as previsões. previsões. Aí o pessoal condenava na época como um bruxo. Ah, ele é, é, porque ele é... tem que depende, depende muito do, do. A gente, pra entender as posições, a gente tem que entender o momento. Tem a parte política também. O momento. Então, o momento que ele vivia era um momento diferente é. de conhecimento. Hoje. Hoje a gente, a gente é, vai a algum... Por exemplo, eu gosto muito de missa. Né? Eu sou espírita, mas ah, a Márcio me convidou para ir à missa de, de, de formatura dele. Eu adoro, gosto muito, porque eu, eu gosto muito de ouvir a palavra de Deus. Né? E os padres falam de Deus. E, e uma e... base forte é que existe o exorcismo na igreja católica aqui. Justamente basicamente pra... é expulsar demônios, né? Então, assim, é, aí você pergunta, e esses demônios são espíritos? Então, espíritos existem? Se você expulsa, é porque ele existe, é, né? É, então, é, boa, então, assim, são questões, é as verdade. igrejas evangélicas protestantes fazem muito isso também, Falar né? em línguas. Tá lá, que exatamente, é, é a possibilidade dos espíritos se comunicar conosco lógico cada um dentro da sua doutrina acredita até que ponto e acredita mas o espiritismo não tem pressa o espiritismo não quer convencer <laughs> não quer dizer que vamos encher tempo a gente quer que as pessoas se descubram e estudem acima de tudo estudem para compreender para compreender tanto é que no nosso centro as pessoas vão para o centro para estudar e vão para a igreja no domingo sem nenhuma dificuldade vão ter muitos sem protestantes assim. que que vão para lá voltam para a igreja o que importa é o melhoramento se com... você tá lá e consegue se melhorar, ó, oh, já vale, já tá valendo. Como vocês lidam com essa questão dos, dos, das pessoas que, que usam do, do espiritismo, da fé das pessoas, para enganar, para iludibriar? vão ter que acertar as contas dele, né? É. Todos nós os criminosos vão ter que acertar as contas. Vai ser nós, chamado nós, fala, nós falamos apenas da, das penas humanas, mas há as penas também, as penas imateriais, as penas espirituais. Nós vamos, nós vamos sempre ser responsabilizados. Quando todas as doutrinas diz nada passa sem o conhecimento de Deus, não há uma folha que caia sem que haja é permissão de Deus. Só que nós temos uma lei chamada lei divina, lei natural, que é a lei do livre-arbítrio. Você acredita nela? Cada um de nós tem. Do livre-arbítrio, não. Do, do, do karma, que tipo faz aqui, paga aqui? A questão do faz aqui, paga aqui Era é, é, é diferente. <laughs> Mas como a doutrina espírita diz que nós somos reencarnacionistas, ou seja, eu estou aqui nesse corpo de Jairus Quando eu morrer. Às vezes está pagando coisas Quando dois... o meu, meu, meu corpo morrer, eu vou para o mundo espiritual e eu vou nascer de novo. Chama-se reencarnação. Não, quase aí às tá. vezes eu pago o que eu fiz nessa. Pode ser que ah. hoje eu esteja pagando o que eu fiz em outra. Né? Mas nós não esquecemos também que quando Entendo. a gente ama, a gente, as pessoas pensam que só paga sofrimento com sofrimento. Aí eu, aí eu lembro também de Pedro, se eu não me engano, dizendo que o amor cobre uma multidão de pecados. É. O amor cobre a multidão de pecados. Então, não é preciso eu pagar só com dor o que eu fiz de errado. Eu posso pagar com amor. Mudando seu jeito. Se a, se a gente imaginar esses mesmos não porque eu disse, por exemplo, irmã Dulce, se ela tivesse alguma, algum débito, a gente não acha que ela pagou não nessa existência? Verdade. Por exemplo, Madre Teresa, Chico Xavier... São nomes que a gente sabe que dedicaram uma vida, vida. A ajudar. Ao bem. Pronto. Né? A ajudar. Eu então, já ia perguntar se o Espiritismo acreditava em ressurreição ou em reencarnação. No caso, é reencarnação. Reencarnação. Reencarnação é retornar o espírito a um corpo novo. É porque a ressurreição é como se fosse voltar. Isso. Mas novo. no caso, por exemplo, você falou. Por exemplo, você pode morrer daqui a alguns anos, voltar para esse plano terreno em outro corpo. Quase, quase sempre é isso que ocorre. Inclusive, há alguns relatos, se vocês pesquisarem na internet, história de, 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 de pessoas que lembram da vida passada. Por exemplo, tá, tem casos de criança, de criança, que aí entra num, num por exemplo, entra numa sala pela primeira vez e vê um retrato e diz. Eu sou eu. É, eu já vi, já vi. É só eu. Ele falou agora, chega, me arrupei. <laughs> é só eu. Aí eu disse como assim? Sou eu, outra vida. E yeah? é? É meu avô, mas era eu. Existe um livro chamado é, o o na verdade são três livros, mas um fala de Publius Lentulus, que era um senador romano que viveu na época então de cristo que é justamente uma psicografia de Chico Xavier pelo espírito de Emmanuel e aí ele traz a ele ele traz a história dele e ele e ele quando vê a estátua do avô dele ele veio disso Públio Lentulus, e exatamente é. e, e aí é, depois ele vem como um escravo na né, história e ele lembra também então tem pessoas que com a sua capacidade lembra de outras existências e aí é na parte científica a pessoa vai estar como isso é possível né acaso de pessoas desaparecidas que vieram e disseram ó, oh, o corpo está em tal canto eu já, já ia falar acha. sobre isso. São provas que e consegue dizer. Crimes, crimes sem soluções, que o pessoal vem, diz, ó, oh, tá ali, tá, tá. Aí, no caso, existe uma periodicidade, por exemplo, de, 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 de retornar para algum novo corpo? Ou, ou e não enquanto se tem não essa retorna, informação? fica onde? É, todas as duas perguntas excepcionais. <risos> <risos> Vamos lá. Quando, quando o espírito deixa o corpo, através do da morte do corpo, o corpo é um organismo e morre. É lei natural. Ninguém aqui vai achar que o corpo vai durar para sempre. Ocorre assim com todo o ser vivo, com as plantas, com os animais, conosco que somos animais. Então o corpo ele na terra está provado aí que ele dura no máximo 120 e poucos, no máximo que tem, cento e poucos anos. E esse corpo vai se gastar, né? E aí, ele vai falecer. Só que a essência não é o corpo. A essência é o espírito, que é a inteligência, que é a capacidade cognitiva. Esse espírito, quando deixa o corpo pelo desligamento, ele vai habitar. Vamos lembrar de Jesus. Há muitas moradas na casa do meu pai. Uma dessas moradas. Que aí são vários mundos, vários planos. Nós, como somos apegados a esse plano, normalmente ficamos aqui por perto. Muitos, quem não viu falar de casa mal-assombrada no passado, ah, bate as portas, as correntes se arrastam, é. os espíritos que ficam lá habitando. Hum. Então, eles, os espíritos, habitam vários lugares. Por sermos ainda materializados, sermos apegados à família, ao corpo, às coisas, normalmente ficamos próximo a esse plano e temos direito de vir visitar as famílias. Somos recepcionados pelos nossos antepassados. Daí, quem, quem é que não lembra dos, da pessoa idosa que está doente, perto de falecer, diz: Eu tô vendo minha mãe que tá aqui. Eita, minha avó tá aqui. Aí o que é que a gente disse? Tá ficando doida. Tá, Já tá esclerosada. Tá vai, delirando. Morrer. Tá delirando. E, vai, delirando. vai morrer. Tá delirando. E às vezes a melhora é da, da morte. A melhora o da faz, morte. Ah, eu me senti melhor ontem. Vi até fulano, que aconteceu isso com minha avó. Ela tinha, tinha, tinha visto a mãe dela. Uma noite um, antes, praticamente, ela falecer. É difícil quando a gente tem um ceticismo de acreditar. Mas, por exemplo, quando nasce um filho da gente, o que é que a família faz? Se reúne para receber. Vai visitar no hospital, vai visitar em casa, não é assim? Isso. É. Imagine quando um espírito está nascendo de novo no plano espiritual, está voltando. A família que está lá vai fazer o quê? Receber. Se alegrar, orientar. A gente não orienta a criança? Não orienta, dá o leite, a mãe bota o peito, o pai ajuda ali, dá um banho, cuida. Até essa criança crescer e ter entendimento. No mundo dos espíritos, do mesmo jeito. No caso, quando morre é, no mundo espiritual é, lá, nasce. Não, continua sendo o mesmo espírito, como eu disse, só que tem um estado um estado de perturbação, porque deixou o corpo a um desligamento, e aí o estado de perturbação é a, sua, a resposta à sua pergunta. Allan Kardec perguntou aos espíritos é, o que ocorre a um estado de perturbação. E quanto tempo demora? Pode ser de segundos a anos. Vai depender da evolução do espírito. Vai, é. Jesus apareceu no terceiro dia, diz a Bíblia. Não é assim? Isso. Né? Em forma de espírito. E é, ele, ele apareceu lá e João foi Mateus. visto né, por João, é, João, Mateus e. Marcos, se não me engano, enfim, desculpa aí, não estar tá lembrando, mas é porque é muita informação. Mas Jesus apareceu em espírito. Então, por que ele apareceu? Porque ele já tinha consciência, ele era evoluído, ele já tinha noção de tudo. Há muitos santos que há relatos de que apareceram logo depois também. Isso. E, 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 então, o espírito ele cobra consciência de acordo com o desprendimento dele dessa vida material tem alguns que vão ficar sendo cuidados igual a criança adormecidos precisando de cuidados de amparo para com o tempo e compreendendo o que ocorreu mas Deus é tão bom que quando a gente deixar o corpo quem vai nos rece receber são pessoas queridas que a gente conheça que a gente se sinta seguro que a gente saiba então, que não está sozinho então quer dizer que relacionamentos relações que você faz durante sua vida Geralmente também são reflexos de, de coisas que você já passou. Sim, os espíritos nos dizem que dentro da nossa casa, na família, é a melhor e maior instituição possível da gente conseguir evoluir, porque nós vamos conviver com elas, vidas após vidas, seja aqui ou seja no mundo dos espíritos, uns ajudando os outros. Porque é que às vezes você encontra uma pessoa que você não é da sua família e parece ser mais da sua família do que qualquer é outra? Afinidades, né? E tem outros que você não, não lhe fez mal nenhum, mas há um mas distanciamento. Não e meu sangue não, não bate. É, não, meu é. santo não bate. Muitas <laughs> vezes são experiências de vidas passadas yeah. que não consegue ainda. Pois tem umas se pessoas que têm as experiências aí. Que... Porque o espírito é o mesmo, mas é o mesmo. Tanto faz ser com o corpo ou sem um corpo. São vivências diferentes, Vive... mas a mesma Exatamente. essência. E quando você escuta, eu, eu, eu na reunião mediúnica, que é uma reunião fechada, eu converso com os espíritos. Há outros médios que trazem o um espírito que possibilita que a gente conversa. E os relatos são esses, ah, em outra vida eu fui assim, sofri muito, tô aqui por causa disso, demorei muito para me despertar. Minha quando eu vi minha mãe foi uma alegria maior do mundo que foi quando eu entendi que tinha morrido. Deus é tão bom que ele nos dá todo o conforto, o consolo, que possa nos ajudar, seja com corpo ou sem um corpo. Ou alguém é, acha sim. que esse mundo que hoje a ciência diz que tem trilhões e trilhões de galáxias dentro dessas só galáxias tem trilhões e trilhões não de mundo. só nós que vamos existir, não que não aquilo condição, ali tudo é né? só uma decoração para gente. Era um, um tema que eu, que eu queria até abordar para vocês, é para o, o, o espiritismo. O que, que são os alienígenas, por exemplo? Porque há é uma, uma Coisa próxima ali, tem umas pessoas que dizem que não são alienígenas, são realmente espíritos. Todos filhos de Deus, habitando os mundos diversos. E que o povo vê assim, o que realmente o povo vê são muitas vezes é, espíritos. É, é porque a gente quer criar demais. É. A gente consegue criar um peixe fora d'água? Não. A gente consegue viver embaixo d'água? Bem não, né? E tá no nosso habitat. Quer dizer, eu dou um exemplo material, físico, à nossa vista, de dois seres... De dois seres vivos que não conseguem se coabitar sem um elemento essencial. Os alienígenas, como você trouxe esse nome, é. nada são de que, justamente, seres. Mim, né, não, é porque é o nome que é utilizado, né? É. São seres também da criação de Deus, que vivem em mundos diferentes do nosso. E tem gente que acredita que são espíritos. Mas são Elevados, espíritos. Que, que algumas pessoas conseguem ver, conseguem sim, se comunicar. Sim, sim. É porque, na verdade, pode ser elevado ou não. Na doutrina espírita, os espíritos nos dizem que há cinco classes de mundo. Primitivos, né? mundos de prova e expiação, de regeneração, mundos é, felizes e mundos ditosos. Você tem ideia, nós estamos aí na fase de mundo de provas e expiações, e que nós estamos aqui para provar, para aprender, para dificultar. No de regeneração é onde já há. O, o, o bem vencendo o mal, onde há o. o... Ela vai história, o pior já passou. O pior, pronto, <laughs> o, pior. o primitivo é o primitivo, onde ainda não há essa sensibilidade. É o início de tudo. O mundo de prova e é onde a gente está aqui para aprender na dor, no sofrimento, na batalha do dia a dia. A regeneração já há mais uma paz, uma tranquilidade. O pior já passou. Os mundos. É, onde Muito há a felicidade, onde, que é esses mundos aí habitados, né? nesse cosmo, é onde há espíritos mais evoluídos, onde já existe só o bem e eles trabalham por nós. E os mundos felizes é onde há o planejamento de trabalhar por todos. Uma hierarquia como outra qualquer. Você falou em qual foi o terceiro que você falou? De regeneração. regeneração. Não, outro então. Provas e expiações que são os nossos. É, no caso, vocês acreditam que existe inferno e purgatório? Ou, ou, ou seria outro nome? Olha, é, inferno, purgatório, céu. Os Espíritos nos dizem que não é um lugar, mas um estado. Você, em algum momento da vida, já achou que estava no céu, assim, de tanta alegria. É. E já, já teve alguns momentos que você achou que era o pior coisa do mundo, você estava no inferno. Então, assim, não é um lugar. Não, há, não vai se tirar aqui. Vamos tirar essas pessoas daqui e colocar aqui para ficar com uma, um diabinho, com rabo, um espeto e um, e um chifre <laughs> aqui o quente, tempo todo. Um caldeirão. Em... Por quê? Porque se Deus é bom e justo, e aí o que, é que ele, o que foi que Jesus nos ensinou pra gente? Que a gente deve perdoar. Jesus disse isso. Perdoai não sete vezes, mas setenta é. vezes sete. Dizendo que nós não devemos pagar o mal com o mal, mas o mal com o bem. Será que Deus ia fazer com que. Nós pagássemos o mal com o mal? Ou vou mais ainda? Será que uma mãe boa ia ser em qualquer momento feliz sabendo que seu filho ia estar condenado à eternidade no fogo do inferno? A eternidade é muito tempo, né? Só que aí a gente pensa que, ah, vai ficar lá. Ou então vai ficar no purgatório esperando o momento é, da do arrebatamento. Fazendo o quê? Será que não seria um desperdício? Não seria melhor continuar trabalhando para se melhorar e sair de lá? Né? então é, nós acreditamos que o céu, o inferno e o purgatório é algo que está dentro de nós toda vez que nós lutamos para vencer as nossas dificuldades nós estamos saindo dos purgatórios todas as vezes que nós estamos aí caminhando no mal, nós estamos vivendo o nosso inferno seja com o corpo ou seja no mundo dos espíritos, da, todas as vezes nós estamos fazendo bem, estamos tentando melhorar estamos vivendo o nosso melhor momento nós estamos vivendo o no nosso céu íntimo né? então não é um lugar Específico. Se nós perguntássemos é aqui na terra há um inferno, ninguém ia conseguir dizer o lugar que é o inferno da terra. Tem uma cidade aqui da parte. É, não, no, aqui, no calor <laughs> não, da água. Tô brincando <laughs> na questão. É, é. Né, que é a Como que... é que vocês lidam com o preconceito? É uma chaga da humanidade. Eu volto sempre a Jesus. Amai-vos uns aos outros. É? Quando a gente você, acha mais você acha mais que é maldade ou é ignorância? Ignorância. Não, é, é importante essa. É Para você ver, o tanto que ele explicou de uma forma didática. Isso. Dá a pessoa ver que não é. é. Não é o, o que a se mistificação prega. que muitos fazem. Essa questão de, de, Felipe, de maldade e é, você perguntou se era maldade ou ignorância. Teve um, uma palestra espírita que eu assisti do Congresso Paraibano, que a palestrante, eu não lembro do Rio Grande do Sul, mas não lembro o nome dela, ela fez um. um de forma didática, trouxe todo um histórico mostrando que o mal não existe, o que existe é a ignorância. Que o que nós classificamos como mal ou maldade é justamente a ausência de conhecimento. E aí nós, nós vemos a questão do preconceito, do racismo, como ignorância. Porque aquele que compreende que o outro é igual a você porque nasceu da mesma forma, teve a permissão de Deus de nascer da mesma forma que você que, que a capacidade e as oportunidades dada da vida, porque a gente imagina muito quando fala em oportunidades, pensa muito no material, não, não tive a mesma oportunidade não, que fulano nasceu rico, eu nasci pobre então assim é, mas nasceu a oportunidade que a gente diz é que Deus deu a oportunidade de você está aqui, nascimento. de você nascer, de você ter uma família porque não tem outra forma de nascer a não ser de uma família e, e aí, é, a maldade, ela na verdade é a ignorância, a falta de conhecimento do que o bom, o bem traz. Né? E aí, todos os seres iluminados trazem isso claramente. Trazem isso claramente. Gandhi, que todos conhecem, que ele enfrentou uma guerra pacífica, uma guerra de paz, né? quando era atacado e ele era a favor da paz, mesmo no momento de guerra. Ele, di, ele perguntado uma vez o que ele fazia para perdoar, porque perdoar é algo ainda divino. difícil para a gente. É difícil, divino. né? Porque a gente diz, não, eu perdoo. Aí quando a pessoa fala, e se alguém matar sua mãe? Aí você diz, aí, peraí. aí. E aí, quando perguntado para ele o que ele fazia para perdoar, ele dizia que nada, porque ele não se ofendia. Então, é, realmente um santo. A gente só, só precisa perdoar quando a gente se ofende. O perdão vem justamente devido a uma ofensa. Tanto é que é perdoar as ofensas. É. Né? E, e quando não, quando você evolui, você não se sente ofendido. Jesus ia ser você crucificado. É Jesus ia ser crucificado e ele pediu o quê? Pai, perdoa. Ele não sabe o que fazem com aquele soldado que estava crucificando ele. É. Quem, quem é Satanás no Espiritismo? É, é um nome, na verdade. Que. <laughs> Fica Mas um existe uma figura também no Espírito. Por exemplo, que... no grego, se você trouxer Satanás, ele, ele diz que é gênio. Né? A tradução seria isso. E aí, se você quer a simbologia de Satanás com o mal, seria todos aqueles espíritos atrasados. Todos aqueles espíritos atrasados, que, querem atras... que, que se atrasam e querem atrasar os outros. A gente quer muito que os outros venham para nós. O criminoso quer que o amigo venha ser criminoso junto com ele. O estudioso quer que o amigo vai estudar com verdade. ele, o jogador de futebol, aquele que gosta de pelada, quer que o amigo vai jogar o pelada se com casa, ele, que você se o que que se casa quer que você se casa também, o que se casa quer que você se casa e começa, rapaz, <laughs> só tem você solteiro da turma, só faz, falta você, então assim, é, é um espírito atrasado que quer que todas as outras pessoas façam a mesma coisa que ele quer, na verdade o que a gente luta todo dia é isso, a gente, por exemplo, quando a gente, a, a gente bebe, a gente quer que as pessoas que convivam com a gente beba Eu bebi e, e andava com pessoas que bebiam. Hoje, é. hoje eu não bebo. Mas aí eu ando com pessoas que não bebem e com as que bebem ainda pergunta: Mas você parou mesmo depois de 12 anos? Eu acho que eu parei 10 anos, 12 anos ainda disse: Não mas a vontade é o que? não é que eu estou dizendo que essas pessoas são satanás estou falando do, do instinto a, a nosso ideia do, do, do de, errado assim. de, o instinto nosso é de se aglomerar em grupos né? então assim a vontade o satanás o que é é um espírito atrasado que quer que a humanidade se atrase tá. junto com ele mas vocês acreditam da mesma forma que acreditam em Jesus Cristo por exemplo como o cristianismo vocês acreditam que existe satanás também Tipo, não, não, como personalidade, como, é essa... como Jesus, não. não. Não existe um ser do mal supremo, porque eu, eu vou trazer Jesus como um ser do, do bem, bem supremo. supremo. Não, não existe. E no caso das, das almas que estão pro mal, Sim. elas seriam é, sequências de quê? Da ignorância. Da ignorância também. Do, do desconhecimento do bem do desconhecimento não do... porque seja então... regido por uma forma maior por exemplo quando você desencarna Sim. você foi uma pessoa ruim digamos assim você não iria ser As... captado atraído pelo mal seria por um por, por espíritos do mal que ele traz aquele que ele disse o sentimento de agregar aos seus mas assim é, o que é escuridão ausência de luz é. ausência de luz né ausência de luz é... quem primeiro quando se acende uma vela, o primeiro a ser iluminado é aquele que acende. Então, toda vez que você faz o bem, você é o primeiro a receber o bem. Você está na escuridão e acende um, uma vela. Você é o que está mais próximo à vela. Você é o primeiro a ser iluminado. O bem é desse jeito. Toda vez que você faz o bem, você é o primeiro beneficiado por esse bem. É, só... é a luz, a luz, é, a escuridão é a ausência de luz. Então o Satanás ou os seres do mal, como você falou, é a ausência do bem, é a ausência desse conhecimento, é a ausência desse entendimento. E existem espíritos maldosos que escravizam espíritos de tendências maldosas e inferiores. É só olhar aqui na Terra, a gente falou anteriormente sobre organização criminosa e eles têm um chefe e tem um lado de baixo que faz o mal a mando dele. Né? Mas não é um ser supremo, não, não vamos achar assim. Mas não existe, assim, na, na crença do espiritismo. Não, não, não. Não existe um satanás como a gente vê aí algumas doutrinas. Algumas, que fazem as imagens. Do anjo, do, do, do anjo Vocês decaído, em anjos? Dos anjos decaídos, sim. Anjos são espíritos de luz, iluminados, que já venceram, mas não na criação de perfeito. Anjos porque se Deus, se Deus criasse um anjo e criasse nós aqui ignorantes, Deus não estaria sendo justo. Porque ele ia criar alguém Tão perfeitos e nós estamos aqui imperfeitos. Os anjos são espíritos como nós, que foram criados todos iguais, que caminharam mais rápido, que se evoluíram mais rápido e se tornaram os anjos. Que são os anjos que nos guardam. O anjo da guarda, como são conhecidos. Dei os outros uhum. exemplos dos santos, dou outros exemplos de muitos espíritos iluminados, que para a gente são é nossos anjos, porque nos protegem. Maria, quantas orações nós não fazemos para Maria, mãe de Jesus? Quantas não fazemos para Jesus? Quantas nós não fazemos para tantos tantos anjos que aqui vieram para nos ajudar? Um internauta manda perguntar aqui é como é como é que alguém está apto a participar das reuniões fechadas? Com muito estudo, é, muita dedicação e melhoramento é, no no campo. Do dia a dia, no campo da moral. A reunião mediúnica no Espiritismo, ela deve ocorrer de forma séria. O que é a Existe forma um séria? Período? Existe não um período específico, depende muito da casa espírita. Aqui na nossa casa normalmente é três anos de estudo, Vixe, mais ou, é? ou menos, quatro anos. Porque... Fosse é, se fosse uma faculdade. É assim. porque, porque tem um risco também, como o Felipe trouxe, disse, eu morro de medo de ir lá. Causa... E ah. aí eu vejo, aí você chega hoje no centro espírita <laughs> e amanhã tem uma reunião mediúnica. Eu digo, Felipe, vamos para a reunião mediúnica? Aí chega lá, um espírito incorpora, que é o não mas não é que entre no corpo, é que ele se comunica através de um corpo e faz uns gestos. Meio descontrolados, uma voz diferente. Então a pessoa que chegou lá. Um leigo, né? Leigo tem medo, fica Porque assustado. Aconteceu, então, assim, aconteceu ah, comigo numa sei. igreja evangélica parecido. Um evento evangélico, muita gente, e ninguém tinha me percebido até então. E eu não ia em igrejas hum. evangélicas, não ia em locais assim, que eu era católico. Aí eu fui. Quando eu chego lá, o pastor tá falando um, aqueles textos que geralmente são para a pessoa, pessoa e tal, você que tá aí sofrendo, Aí disse, Você, menina. Aí abriu todo mundo assim. <laughs> jura? eles ele disse, Você, tem um, um recado para você. Que veio para você, você me espera no final do, do culto, sei o quê. Aí ali eu, eu chego e me ajeitei. <laughs> Porque eu já sinto essas coisas. Eu tenho eu tenho essas coisas de Sim, de, de mediunidade, de... pode dizer o nome aí. É, é, quase isso, até porque... Não é obrigado a ser espírita não, porque o médium como eu disse tem durante toda a história. Então assim, não é não é aí patrimônio do espiritismo não, <laughs> É, não. E para você ver, <laughs> é, não, não é não culto, num evento evangélico. Os pastores normalmente são médios, Magnetizadores yeah. espetaculares. E eles você tem tem que uma trajetória na sua vida, você tem que cumprir algumas etapas, algumas, mas você vai conseguir aquelas coisas que como você estava falando aí. Isso às vezes, recados de, de, outros, de outros planos para que você não desista, para que você Sim. persista. Eu sempre tive essas coisas porque eu, eu tenho. Não que eu adivinhe as coisas, mas eu tenho essas, esses sentimentos. Essa sensibilidade. sensibilidades. Às vezes já sonhei com, com pessoas que já faleceram, como o exemplo do meu avô. Nunca são sonhos ruins, sempre felizes. Tá? Já tive um plano que eu vou contar agora, vai parecer ridículo, mas. Quando eu era mais novo, eu já tive plano de sair do corpo, de ver eu dormindo, pessoas da minha casa, e geralmente. isso chama-se fenômeno de emancipação da alma. Tudo que você fala tá, tem didaticamente você estudar. É, é. o desligamento do, da alma ao corpo, a emancipação. A Fiquei emancipação de um jeito é que eu não. que eu tinha medo de dormir é. e não tornar. Tipo assim, sim. eu era, era corriqueiro. Eu saía, e é interessante que eu via tudo exatamente. Ah, saía no outro quarto, tinha uma TV sim. ligada, eu via a TV ligada, sim. eu via as coisas acontecendo. Parece que eu tô contando, que tô revivendo. E, e de estar dormindo assim na rede, eu saía assim, olhava, e eu dormi na rede em cima. Eu falei, quem é que tá ali na minha rede? Quando eu olhava, eu dormia. Dormindo? Aí eu voltava e ficava aquele... Sabe? Quando você, lights, você voa, eu Acredito que você já deve ter tido as experiências quando você... É, é tipo você sair mesmo ah, e mas voltar. É. Mas Aí eu acordava. É. Não é que parece, é. Não parece, é. não, é. Aí eu tinha as paralisias do sono, que minha mãe fazia. Ele tenta dizer Tudo alguma coisa. Tudo no foi nomeado único. E é. Tenta dizer alguma coisa, mas não consegue. Era eu tentando. Me ajude. Socorro, socorro. Só que a mãe disse que eu só fazia. Hum, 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 que às vezes o seu corpo não... Sim, e eu via o meu responde. corpo tentando, sofrendo. Aí eu... Vai, vai, falo, Eu vou morrer, vou ficar aqui, não vou voltar. Eu ficava nessa, não sabe? por um bom tempo até que eu fui pesquisar que tinha essas coisas que geralmente acontece isso quando é acidente e tal mas é acontecia naturalmente cientificamente o nome no caso de acidente e no caso de lesão e paralisia ou coma é QM é de experiência quase morte é estudo da ciência não só do espiritismo eu contando aqui ah, eu já fico gelado porque assim, eu vivi eu vivo isso até isso hoje aí, na verdade isso aí quando é, alguns pacientes que estavam em coma quando abriam, quando voltavam e aí dizia eu vi quando a senhora foi em tal canto, eu vi a senhora rezando ali, mãe. Pai, eu vi quando. Eu acompanhei o senhor até o trabalho, eu vi o que aconteceu. Eu vi o médico fazendo isso. E a ciência estuda hoje como é que é a minha experiência quase morte. Porque o corpo, o espírito voltou para o corpo e aí pôde dizer o que era. E aí vai ter muitas teorias: ah, foi o subconsciente, ah, foi isso. Mas aí as pessoas que participaram disseram: não, mas foi desse jeito. É. Qual é a explicação? É Se eu, a mesma coisa que ele disse. Passei muito tempo sem. sem... Acontece e diz: Mãe, eu vi a senhora fazendo isso. E ela Oi. diz: Como é que você fez isso, meu filho? Você tá ali dormindo, eu vi. Era. Ou seja, ele e a mãe. Quem é que vai dizer ele que não ocorreu? Pois é. Entendeu? E ela é, ela é, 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 é minha mãe, hoje, minha, minha esposa também, que, eu, que aconteceu já depois que eu casei também. E pode perguntar a elas. A forma de é sair é a coisa mais horrível do mundo. Você gritando como se você tivesse preso é em alguma verdade. coisa. Só que para mim, eu eu tô vendo eu fazendo aqui não, Mas é mas não é para você não, porque a essência, o corpo, é apenas um envoltório. O corpo é apenas matéria orgânica. A essência é o espírito. A sua essência é Felipe em espírito, que pode chamar de alma, pode chamar de essência... O que queira fazer. Sem o corpo, você continua vivendo. E é aí que eu acredito. É o que você é, falou. isso é e sem um espírito, o corpo vive? Não, porque o corpo, tanto é que a gente crema, sepulta, acaba depois. O corpo é. Entendeu? Vai é um agora... organismo, é um organismo apenas. Então a essência é justamente o espírito. Daí o espírito. É, vai se desli Não se desliga do corpo, que eu não sei se você observou, fica como sendo um cordão ligando, que a gente chama de fio de prata, ligando. E o é como o se você, por mais corpo. que você corresse dali, você não consegue ficar tão longe. longe. Todo tempo você tá perto. Da, de você mesmo, que eu quero dizer. Exatamente. Exatamente. E a gente, quando não entendia, eu, não, não entendia, eu ficava morrendo de medo. Eu a disse, gente estuda isso. Aí eu, orar, eu aprendi a fazer uma oração para Na hora que. É pra impressionante voltar. também. Pra voltar. Começa, aí. Já, já volta. Pai nossa, aí, quando é. volta... Já aconteceu, isso é terrível contar, mas já é aconteceu, é verdade, não é mentira. Se quem que não quiser acreditar de, de eu acordar uma vez nesse mesmo sistema, quando eu sair, sairia do meu corpo, tinha uma, uma pessoa ao lado da minha, que eu durmo de rede, e, olhando para mim. sim Uma mulher, nunca me esqueci. Mulher assim, mas não tinha o físico da mulher. Era só uma mulher, cabelo grande e tal, pálida, como, como se ela tivesse querendo justamente o que você falou. Eu sairia ela entraria na história. E eu acabei tendo que empurrar, tendo que fazer na hora. Eu fiquei muito nervoso. E nesse dia, ah, Maria, eu não consegui dormir de novo. Porque eu disse, essa, essa mulher tá esperando eu dormir para poder entrar no meu corpo. <laughs> eu ficava nessa. Eu fui pesquisar sobre isso. É possível você, um espírito mal querer no momento em que você está dormindo, você está relaxada e entrar no seu corpo, sei lá. E eu vi que tudo isso existe, é, é só a maldade que fica rodeando sua vida Sim. ali, que fica... e é muito interessante você falando aí, me explicou muitas coisas, abriu a um mente assim, de muitas coisas que eu vivenciei, que não era tão estranho como uma pessoa pensa na, na hora. É, não é não, e assim, e tem se tornado mais comum, daí fica mais fácil de, fazer, de falar sobre isso, por exemplo, eu venho Aqui a gente conversa a respeito e aí você tem uma experiência. Se você sai daqui e conversar com outra pessoa, a pessoa tem uma experiência também parecida, Exato. porque se tornou mais comum, se tornou mais comum, né? A mediunidade ela está mais, vamos dizer assim, mais clara, tá ocorrendo, né? Na época de Jesus a gente via Jesus. É, e aí as pessoas não entendiam como é que ele conseguia tipo, curar. Tipo, as pessoas tinham, mas não, não tinham conhecimento do que era. Do que, que era, era pra... exatamente. E aí vem ocorrendo em muitos outros momentos, né? É, e, e essas ocorrências, elas se tornam mais naturais. E aí o acesso à informação fica mais fácil. Como você disse, eu fui pesquisar e vi mais ou menos o que é. Ainda e aí você escuta outros depoimentos de outras também, pessoas mais... iguais. É. Né? Se você for estudar seriamente vai achar muita coisa. É, nós estamos aqui se encaminhando para o final. Antes da nós irmos para o Bate Bola. Jogo rápido é, o que é sorte para o Espiritismo? Eita, sorte! <laughs> Rapaz, é, é assim: é o esforço. Eu, na verdade, Já no é. Espiritismo, a gente não, não, não verifica como sorte. Tudo é merecimento. A gente tem um que a gente. Lembra que eu falei da lei da do lei livre-arbítrio? Mas tem outra lei que a gente colhe o que planta. Se a gente pensar de que ah, eu tenho muita sorte de nascer em uma família sem nenhuma dificuldade, uma família que me ama, uma família que cuida de mim, mas aí, se você for analisar a sua vida passada, você está ali para merecimento. Hum. Entendeu? Porque a gente tem uma visão muito do presente. Se eu olho uma visão materialista apenas do momento presente, muitas coisas não vão fazer sentido. Qual o sentido de uma pessoa nascer, por exemplo, tetraplégica? Passar 30 anos em cima de uma cama. Ou morrer jovem. Ou morrer com 5 anos de idade, com dois, com dois dias de vida. É. E outras viverem até 120 anos. Aí eu poderia dizer, ei, é só, teve saúde de 120 anos e fulano teve azar, que morreu com dois anos. É, é Esse sentimento de Único momento, vida, é, somente o presente de hoje, aí nós vamos atribuir a sorte ao acaso, ou então a um Deus que não é justo, que trata desigualmente. Ah, Des como, é, como é esse desigual? Aí a gente diz, porque nós tivemos já uma vida passada, cometemos alguns erros e aqui estamos para corrigir. Eu tive uma vida no passado que fiz um trabalho muito bom e estou aqui para continuar esse trabalho muito bom. Por que, que a gente vê pessoas extremamente felizes na extrema pobreza e pessoas extremamente ricas na extrema infelicidade? Depressivos. Depressivos. É algo íntimo, é algo que carrega dentro de si. Então, assim, a sorte, na verdade, são consequências dos nossos atos e a gente não atribui como sorte, mas sim como merecimento. É, antes de nós irmos para o Bat Bola, é, a gente fazer o merchan do final e sim. mandar um alô para o pessoal, Rodrigo, do YouTube. É, sim, é verdade, hoje eu bate-papo o pessoal já comentou aí até no, no chat, quem quiser ainda enviar alguma pergunta pro final, ó, é, Joseira Alves mandou boa noite, boa noite Joseira, desculpa não ter atendido antes, né, e é, Iaria Oliveira, boa noite também, Vanderlei Muriquinho, mandar um abraço pra Muriquinho que já esteve aqui no nosso programa, boa noite amigos, meu irmão Jailson tem uma história ai, de vida ai, close, incrível, um verdadeiro vencedor, Deus abençoe. Clóvis Queiroz, conhece? Não, eu conheço. Falou do saudade da Sim, é, saudades do meu, meu irmão de aldeia. Ah, ah Jair, é. muito sucesso na sua carreira. E a Leandro Silva também, minha esposa, dando os parabéns pela entrevista. É, o, o que Camila Gomes. Acho... Camila é minha filha, Josaira é minha irmã, inclusive. A área é minha colega. Tudo em casa, Estou vendo ali. <laughs> É, e Vanderlei é um irmão do coração, né, que a gente também adquire aí na caminhada da vida. O Clóvis é meu irmão da aldeia também. Gente. O pessoal, o pessoal no, no podcast, ele tende muito a mandar mensagem pelo, pelo WhatsApp e principalmente áudio. É, áudio. A gente <laughs> sempre pede, pessoal, se um escrevam mesmo. e tal, que a gente não consegue ler às vezes, mas sempre vai tentar. É, vamos falar, Rodrigo, de Odesan Imports. Odesan Imports é onde você encontra os produtos importados nacionais das melhores, da melhor qualidade. É, por encomenda, vai ter caixas térmicas de todos os tamanhos, com os melhores preços da cidade. Tem também bebida, uísque, whisky, uísque whisky importado uísque whisky nacional, da melhor qualidade também. Tudo original. É, o Hotspot trabalha com preço e trabalha também com qualidade, viu, assim Entrega em toda a cidade e região. Você que vai fazer seu pedido pode acessar esse QR Code, tá na tela. Vai dar pro WhatsApp dele, né, Rodrigo? Diretamente pro WhatsApp, vai conhecer o catálogo de produtos. E pode fazer seu pedido que ele vai entregar, não tem custo nenhum. E eu garanto, o melhor preço da cidade e a melhor qualidade é na Otsan Imports. Rocha aí, Rodrigo. RedShop. RedShop é uma plataforma é, de vendas que chegou em São Bento, já é um sucesso. Várias empresas já se cadastrando. Funciona como um mercado livre local, mas que é abrangente para todo o país. Funciona para todo o Nordeste, para toda a Paraíba. Você que quer vender na internet... Ah, eu tenho esse copo aqui, mas eu não sei como vender... Fale com o pessoal da RedShop... Eles vão lhe dar orientação de como funciona... Tem também acompanhamento de redes sociais... É, eles vão ensinar como fazer as postagens... Questão de, de, de horário... Tudo... Vai, vai Você vai conseguir com a Shop E sem contar também assim, que eles... São uma plataforma... Onde você pode expor os seus produtos... Vai ter é, pessoas lá... Para lhe orientar como fazer... Você vai cadastrar funciona muito legal o aplicativo é um aplicativo né Rodrigo um aplicativo que funciona em todo tanto no iOS quanto no Android você vai baixar lá gratuitamente vai fazer seu cadastro vai ganhar 7 dias grátis de uso do aplicativo e vai entender como funciona eu venho falando há algum tempo mas conheço recomendo é, tem vários comércios aí chegando a exemplo da Cascavel a exemplo da padaria La Casa de Pastel entre outros que vão entrando aí e vocês podem também cadastrar a sua empresa. Seja qual for o segmento. Rede Shop. Pronto? Faxul, eu já falei da FacSul hoje, não? Não. não. Faxul é. pós graduação do. Me ajuda aí, Marcinho. Aquilo ali é latim, né? É, Lato, <laughs> Lato Senso. Lato, Lato Senso. <laughs> em step, a pessoa vendo aqui de lado, eu tô vendo só a luz. Após graduação. Estética avançada e dermatologia. Com aulas práticas. Duração de 18 meses por apenas 300 reais. Já imaginou? você fazer é, uma pós-graduação em estética avançada, um, um ramo que só cresce né, no Brasil hoje, você ter uma pós-graduação e conseguir fazer isso aqui na sua cidade, em São Bento, é, são coisas que a gente... Eu sempre agradeço muito a Faxo, não só por ser nossa parceira, mas também por ter sido um divisor de águas muito, na educação de São Bento. Né? Mandar um abraço para a Juliã, mandar um abraço para a Álvaro, para Camila também, a, a esposa de Álvaro, para... O nosso amigo lá de Caicó, que eu esqueço o nome dele, mas ele sempre comenta na, na, no nosso Instagram. O yeah. sócio de Álvaro não lembrou o nome não, dele. e agora Só eu vou ficar. Férvelo, vou, é, agora eu paguei paguei o Mickey aí, que eu não lembrei o nome do, do sócio de Álvaro lá de Caicó. Um abraço pra Carleiro. ele. Car Como é? Não, do Não, vai fazer passar a é, e, Esses e outros cursos você encontra na Faxul também, com aula é, presencial para direito. É, tinha, também tava no final aí da promoção. Da, de pedagogia tinham apenas três vagas aí você que ainda quisesse se inscrever eu não sei se ainda tá rolando mas deu uma entrada lá no nosso QR Code tá na tela e tenha conhecimento escolha o curso que você quer fazer tudo aqui na nossa cidade na segurança do celular e com os melhores preços da região viu faxul foi Rodrigo então estamos caminhamos aqui para nossa reta final <coughs> Nós costumamos. Convidar depois para um programa sobre esse. O primeiro no... tema é muito interessante. Não, eu ia dizer no final, para ele ir espiritismo... com mais alguém, para gente só perguntas, muitas perguntas. a mesa dúvidas. branca aqui, fazer logo, baixar logo massinha aqui. Ver se o já foi prefeito ou vereador e outro. Se nós não entramos no tema de política, que muita Verdade, gente queria é. que Jairus falasse sobre a política. Mas como eu disse, vai ficar para um segundo com convite, certeza. porque Márcio ainda tem aí algumas a questões. Gente pode, pode. Só para deixar claro também, é, a reunião médio única é fechada, mas também há psicografia aberta, pode ser que yeah, o médium uh, uh, faça. Uh, seria um é, numa, numa o é. máximo. <laughs> não, mas o Chico Xavier fez mas em pode programa, pode. É assim, um muito bom. Só que assim, ah, pois eu quero. Mas assim, a gente aqui não procura não fazer porque às vezes as pessoas vão só pela questão do fenômeno e não pela questão do estudo, do melhoramento. Mas é, os médios fazem em qualquer lugar. Eles são médios em qualquer lugar. Ele não vai deixar de ter é, essas existe, né? sensibilidades porque está aqui ou tá em casa. Não, e, não. e não que a gente queira de uma forma exibicionista. É, pra, exatamente. Mas é que eu tinha um, é, muita vontade de ver, pessoalmente. Eu já vi em filmes, em documentários. não tem coragem de é, Não, mas <laughs> talvez a, a coragem apareça, bichinho. Porque ah. a pessoa que tem curiosidade de entender... É como você disse, o entendimento é muito interessante. É muito importante para o ser humano. A ignorância, meu filho... Não leva a lugar nenhum. Vai, arroche aí, Marcinho. Assim, é, bate bola, jogo rápido. Um filme. <laughs> é um sonho de liberdade. Bicho, é bom. Hum, mano. Um livro. Um livro. Eita. Chato. Hum, não vou falar. E João Soares trata de, de. É bacana. Um prato. Camarão. Isso. Camarão é bom, tem gente que só sonha em ouvir o <laughs> ou não, chega, a você. chega e incha. Não, mas o. Eu... Alergia. Tem não. É. Um Sou inchado vinho. por vida. Um vinho seco do Cabernet sauvignon quase todos. Uma personalidade da qual você não simpatiza muito: os ditadores. Boa. Um ídolo. Jesus. Um arrependimento? Erros do passado. Um sonho. Um sonho, igualdade. Bem, isso aí, pessoal. Chegamos ao final de mais um programa com entrevista excepcional, falando um pouco de direito. E acredito que esclareceu muito das dúvidas das pessoas no tocante a. a como Conhecimento... é que eu posso Não, a questão do direito que o pessoal acha que é injusto, mas tá se fazendo valer a lei que é para todos, que poderia ser para mim, que eu ia querer que, que se seguisse o trâmite legal, não é? Tanto para o criminoso quanto para mim. É, abordamos também a questão do espírito. que. Tem muita coisa ainda, com certeza, para se falar. E Esteja convidado. Fica, novamente, pra... você, alguém lá do centro Mareca, que queira. Maré, Maré, que um abraço para Jordão, é, André, Zé Albino, meu amigo Zé Albino também, é. para vir falar. Desde já foi uma entrevista maravilhosa, enriquecedora. Muito obrigado por ter aceito o convite, por estar aqui mais de duas horas conosco, conversando, que foi muito bom, muito pro produtivo. Mas saiu os cortes aí, bem legais. Agradecer. Bem legais os cortes aí, a gente hoje só cortando um ao outro, mas Sim. que é muito tema, muito assunto. Muito obrigado, Jair. Seja sempre bem-vindo. As portas do, do Mar Menino Podcast estão abertas, tanto na, na sua vida pessoal, que queira falar de projetos, de futuro que a gente não chegou tanto no tocante o pessoal queria questão de eleição de futuro político da cidade e tal mas fica para uma próxima oportunidade desde já agradeço você ter aceitado o convite e antes de você de você eu vou querer que você fale das suas redes sociais caso alguém queira lhe procurar o pro seu trabalho é, falar também novamente do dos horários do centro para caso alguém queira também Participar, um, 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 um internauta perguntou aqui se você é adotado. Não. É não, né? eu, sempre... não, é, eu sou, fui é, criado, vamos dizer Nessa assim, circunstancia, nas circunstâncias. Cresci nessas circunstâncias. Mas não. minha mãe hoje mora com a gente, mora com minha irmã comigo. Ah. Meu pai é <laughs> meu amigo é, verdadeiro e sincero, então fui não. Só tive a, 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 a o afastamento num período, mas não sou não. Pronto, antes de você, suas considerações finais, quero dizer que eu sou fã do seu otimismo. <laughs> Obrigado. Eu, eu aqui agradeço quando recebi o convite, não pensei em, e já disse de pronto que estava à disposição, porque eu gosto demais do formato de vocês, do estilo. E tenho certeza que cada, cada pessoa que vem aqui traz algo que ajuda a todos nós, ao município, às pessoas, à sociedade no geral e dizer que a gente tem muitos, muitas outras oportunidades, sim, estarei sempre à disposição para falar de tantos outros temas. E, e hoje, hoje eu realmente sou um otimista, eu, eu tenho um otimismo de mim já de muito tempo, eu acho que todos nós temos temos sim jeito, nossa sociedade tem jeito, que as pessoas tem jeito, que o criminoso tem jeito, que todos nós temos jeito. E, além do mais, é, um homem fervoroso que acredita em Deus e acredita em Jesus e tenho certeza que também não estamos sozinhos, por isso que a gente vai conseguir realizar as grandes coisas Amém. que cada um tem, né? Então, é, voltaremos aí com outros temas, né? Minhas redes sociais, eu sou meio longe de rede social, não é pela idade não, eu acho <laughs> talvez seja pelo comodismo, mas tem o Instagram, que é Jair Saraújo, advogado. Né? E eu acho que é a única que eu tenho. né O WhatsApp é meu número mesmo. Até a gente marcou a OAB do Catolé, o Instagram também da OAB Sim, de Catolé. Tem, tem inclusive aqui alguns advogados dizendo: tô aqui assistindo, meu presidente. Um abraço para Debs, para a Celi, para outros aqui que mandaram mensagem. Pessoas que mandaram, gente, aqui não tem tempo de estar tá olhando tudo, mas obrigado a vocês, coração. É isso aí. Pessoal, muito obrigado e até a próxima terça.